Olá, eu sou a Priscila Amorim Real. Está tudo bem e as máquinas não estão substituindo pessoas, confiem. Aqui é o Duda. O tema do programa de hoje foi cancelado. Vamos falar sobre como as máquinas são legais. Que legal, olha, que legal não, que péssimo. Que perigo. Que nem sei, que adjetivo. Que loucura. Boa noite, gente. Estamos ao vivo com mais um Dupla Lacubaco. Boa noite, Priscila Amorim. Diretamente do futuro, né? Que loucura. Que loucura. O futuro chegou, meu amigo. O futuro que tava, que a gente pensou, né? Não é? Nos nossos sonhos, ele estava que... dobrando a esquina. Eu achei que não fosse, enfim, presenciar isso. E hoje em dia, o avanço está muito maior, né? Quando você fala de 10 anos, 20 anos, nada. A tecnologia, em meses, ela já muda e já tem uma atualização. É assustador, né? Assustador. Bom, esse é o assunto de hoje. E sem mais delongas... Qual é o Dupla Lacubaco? Qual é o número desse Dupla Lacubaco? 15, eu sabia que você ia perguntar isso. Eu até olhei aqui para tomar... Estamos debutando? Estamos debutando, então. Olha aí. Exatamente, então, com um assunto que é realmente uma questão para muitas profissões. E para a nossa, claro, também. A Claudinha está aí, a galera está aí. Rodrigo, um beijo. Obrigada, gente, pela presença de vocês que acompanham a gente. Obrigada. E bora, então, entrar nesse tema. Temos convidados maravilhosos, né, Duda? Com certeza. Uma galera especialista no assunto. Eu já vou deixar claro que eu sou um ser humano analógico no mundo digital, viu? Mas por isso é que essa galera que entende do assunto está aqui hoje. Eu também, eu, Idem, eu estou super engatinhando nesse universo aqui, olha, a Michelle falando com a gente. A Michelle, inclusive, pediu para participar, viu, que ela quer dar um recado aí para o Nanete, depois, casal Gumball. Ah, que fofo, Vitor. Gente, eu definitivamente preciso de óculos, minha amiga vem falando isso para mim, eu resisto, porque sei que uma vez com ele eu não conseguirei mais prescindir da tal coisinha que vai ficar aqui no meu rosto. Eu usei desde muito nova e depois fiz a correção cirúrgica, laser, e aí não precisei mais. E agora parece que não vai ter jeito, porque eu não enxergo mais, Dudu, tem que chegar muito de pertinho aqui. Somos dois, eu não enxergo meu nome escrito aqui, só sei que é Dudu Espinosa porque está no mesmo quadradinho. Aqui. Não, eu acho que da última live para agora o negócio desandou mais bonitamente, porque antes eu ainda via chegando aqui agora, enfim. Isso porque ela está com 30 anos só, imagina quando ela chegar nos 50. Ai, que fofo você! O futuro... o futuro que me resolveu aqui as rugas da cara, imagina, não sou dessas, nem para isso, não uso a tecnologia. Na profissão. Na profissão. Mas não sou muito. Não tenho prestreza. E essa também, para modificar corpo, não, também não uso. De óculos vai ficar a cara da Diana Prince. Nem sei quem é a Diana Prince. Diana. Ah, Diana é o nome civil da Mulher Maravilha. Priscila, além de Dai. Ah, sim. Também, Priscila, lindamente fez a Diana na última temporada de The Crown. Maravilhoso trabalho, por sinal. Pois. Bom, então vamos lá. Sem mais delongas, vamos chamar o nosso primeiro convidado. Quem é, Prica? É o Júnior Nanete, que tem um canal no YouTube sobre tecnologia, que é dublador, claro, já de alguma estrada, diretor de games em especial. Eu acho que já dirigiu muito game. E ele tem um canal chamado Loop Infinito. Ele é um especialista na área, ainda bem, porque, como o Duda estava falando, ele é bem analógico e eu idem. E esse assunto da inteligência artificial é uma coisa que vem assolando a galera, de um modo geral, óbvio, né? Como eu falei, várias profissões. E a nossa categorinha especial está fazendo o quê, Duda, a respeito? Absolutamente nada. É, tá. É, claro, aparece daqui e dali um burburinho, porque, né? Uma preocupação. A gente... Está muito recente, então muita gente também, como eu,
não sabe o que pode acontecer, mas a gente, de um modo geral, nossa categoria não está fazendo nada nem pela profissão, né? Nem atualmente, nem por essas mudanças também, né? Vem pensando em grupos, assim, nichos, né? Mas assim, a coisa acontece realmente devagar. Devagar. É. Mas é uma questão. E a Priscila... É o Nelson que está aqui me acompanhando, é isso? Tu está com uma tosse artificial, Priscila, uma tosse grave. Já estou usando a tua imagem aí com uma tosse errada. Muito bom. Gente, então, cadê o ordem com o nosso convidado, que a gente já chamou e não apareceu? Então, Nanete, por favor, seja bem-vindo. Boa noite. Yeah. Ei, gente, boa noite. Tudo bom com vocês? Muito obrigado pelo convite aí, Duda e Priscila. O pessoal que está assistindo aí o Dubla Laco Baco. Eu gosto que as pessoas que é coisa de... É, dá para fazer a vinheta, né? Dá para fazer a vinheta. O nome do programa pede uma vinheta. Jingle, né, Duda? Tem que fazer. É verdade, é verdade. Tem, já tá escrito, só falta, enfim, arrumar os cantores agora e a trilha sonora. Vai ter um jingle, que legal. Não coloquem tanto na minha conta aí, falaram, especialista, sim, tem um canal de tecnologia. Esse ano a gente completa 10 anos agora, em agosto. Olha, que legal. 10 anos que a gente está no ar aí. Nossa, completando que agora. Quem é a gente, Nanete? Então, é que sou eu e um sócio, o William Marchiori. Hoje temos uma equipe, tem a Joyce também que apresenta, então a gente tem outros apresentadores também, cinegrafistas, editores, toda uma equipe, né, envolvida. O canal, a gente tem um estúdio lá no lá em São Paulo, que curiosamente, né, o canal chama Loop Infinito e chama Loop Estúdio. E aí alguns dubladores em São Paulo, só para uma coisa, por que chama Loop? Porque no Rio, que é Loop, em São Paulo é Anel, né? Que a gente conta a dublagem, né? O tempo, né? E aí eu falo, não tem nada a ver, tem a ver com uma questão de programação, que é o loop infinito, que é um erro de programação que ele fica se repetindo, né? Então, essa brincadeira com esse erro, o loop infinito. Então é isso. E como dublador, tô aí há 12 anos aí na estrada, pouco mais entre 12 e 13 anos. E realmente me dedico na direção de games, né? Posso dirigir, né? Mas eu acabei optando por fazer direção de localização de games, que é o termo que a gente usa aí para fazer a versão brasileira dos games, né? Da voz em português. E é isso aí. Estamos aqui hoje para discutir um assunto que, apesar de eu falar sobre inteligência artificial todos os dias da minha vida, nas lives que fazemos lá no Loop todas as terças e quintas, mas é um assunto que ele está entrando em todas as searas, né? Não só na dublagem. E eu acho que vai ser um desafio para muitas, muitas áreas e para muitas profissões, né? Assim como a nossa. Com certeza. Sim. Bora chamar, então, nossa outra convidada, Duda? Bora. Porque a ideia é chamando aqui, fazer uma breve apresentaçãozinha e a gente já começar, tô doida para falar sobre, né, o bate-papo aí do nosso tema mesmo, especificamente. Então, Jordan, por favor, dê as boas-vindas. A Thaís Durans, querida, que é streamer também, já está na dublagem há quanto tempo, Thaís? Desde 2008. E aí, galera, beleza? Estamos aí, tem um tempinho, fazendo as lives da vida e cosplays e um monte de outras coisas. E também preocupada com essa história, né, de inteligência artificial para todo lado, chat GPT para o outro. A gente tem que pensar. A última vez que eu vi Thaís foi em Pernambuco, foi em Recife, não foi isso? A gente não se viu no DublaCon? Na DublaCon, Duda, que teve... Ah, é verdade, é porque eu não ia, não. Eu não ia. E aí eu te esqueci, eu fui para conhecer uma fã de dublagem, que é Henriqueta, lá do Sul. E é verdade, você estava lá, é verdade. Mas lá verdade. Em Recife também foi muito da hora, foi muito gostoso. Foi muito legal. Nanete, inclusive, não está em São Paulo, né? Nanete está no então Rio. Não, eu estou no Rio de Janeiro hoje, na casa do Renan Freitas. Querido, grande amigo. Que já participou aqui, inclusive. Já. Estou aqui, hoje ele está cedendo o espaço dele. Então esse, senhoras e senhores, é o estúdio. Um estúdio até muito legal, um estúdio todo totalmente equipado aqui, o home studio do Renan Freitas. E Thaís está onde? Eu estou no meu estúdio mesmo, aqui é meu cafofo, com os meus penduricalhos em São Paulo, com presentinho legal. Lá de Recife também, inclusive está mostrando o Jordan que me deu. Legal, bacana. Em São Paulo não, na verdade eu estou em São José dos Campos, né? Estou no meio caminho. Olha, meu pai mora aí, meu pai mora na Vista Verde. Olha só,
Tá vizinho, já fui aqui, qualquer coisa, no máximo 16 minutos de distância, né? Uma coisa linda. Eu morei em São José dos Campos, morei 10 anos aí em São José dos Campos. Caramba! Eu fui alfabetizado em São José dos Campos. Até hoje eu ainda falo A, E, I, O, U. Aqui eles falam assim? Eu não sabia. É, no Rio é A, E, é. Em São Paulo fala A, E. Aliás, assim, fazendo só um adendo, eu que falo sobre tecnologia, aí quando lançou o iPhone S, aí em São Paulo é iPhone SE, no Rio é iPhone SE. É, exatamente, exatamente. Caramba, é uma loucura. É. E quando tem sigla, que aqui no Rio a gente tem que falar E, né? O avião JE4 está chegando, em São Paulo seria JE4. O prefixo, né? É, para mim é difícil falar E. É muito mas doido, né? É muito louco, porque aí tem, a história do extra e do extra, né? Que fui aprendendo a dublagem essa extra, história extra. Também. É. Exatamente, extra e extra. Por causa do mercado. A gente vai no gosto freguês. Hoje em dia tem que ser assim, é o loop e o anel, né? É. Gente, bora até... chamar nosso próximo convidado? Bora. Só o quente da coisa, porque isso, esse assunto tá fervendo, tá queimando aqui minha cabeça. Então, Duda, quer chamar? Fábio Lucindo, por favor, vem com a gente. Vem pra cá. Querido. Oi, pô. Olá, a gente dividiu tá uma bem? Telinha diferente. Aê, agora Duda, sim. Boa noite, gente. Tudo bom? É, eu comecei a dublar, tinha 11. Oh, meu Deus. Ele tá com 20 agora, quer dizer. Vou fazer 40. Vai fazer 40, Fábio? Vou fazer sério? 40, mano. Menino! E essa cara de 20, né? Tem gente que vive no formol, né? É porque não toma sol, fica dentro do estúdio. Ah, é verdade, é verdade. Envelhece mais devagar. Não envelhece a pele. E fica é sempre a 21 graus, né? Então fica com uma carne e já fica mais conservada. Sem sol, temperatura controlada. É criogenia, né? O cara fica lá, ele vai durar pra sempre. Vai que vai, vai que vai. Que barato. Dica aí pra boa noite, gente. Obrigado pelo convite. Baita assunto, baita tema. Adoro falar disso. E espero poder contribuir com alguns tostões. Por isso que eles estão aqui, porque se depender de mim, a gente vai ficar no... Eu tenho medo daquele filme do Spielberg. Enfim, vai lembrar logo deles, a referência, né? A referência cinematográfica, né? Que já começa ali em Exterminador do Futuro, que é isso, né? A personagem lá da Mônica Rossi já preocupada com uma inteligência artificial que a Skynet, acabaria com o planeta. A Skynet ia chegar e acabar com tudo e... É, como é que é? A O'Connor lá, né? Sarah O'Connor. Sarah O'Connor. É isso aí. Já começa um pouco ali no o famoso bug do milênio. Vocês lembram disso? Da virada 2000, de 99 virada, né? Para 2000, exatamente. Ali o mundo acabaria, né? Porque... As máquinas iam entrar em colapso. Total. Total. Essa parte, né? De apocalipse. A gente vem experimentando isso, né? Devagarzinho, né? A pandemia também foi um prenúncio do fim, né? Eu pensei, gente, o mundo vai acabar. Tive essa Eu já queria comprar um arco e flecha, tipo, um apocalipse. Não era tecnológico, mas, ao mesmo tempo, a gente vem vivenciando, eu acho, experiências de colapso, eu acho, né? De humanidade. E aí a tecnologia também entra nessa, né? Porque um prognóstico, assim, dos mais tenebrosos é pensar o fim da humanidade ou a humanidade... refém das máquinas, né? Pensando muito lá na frente, eu acho, ou não sei se tão lá na frente assim, né? Alguns filmes pronunciam isso, a literatura e alguns pensadores também, né? É um baita ponto. Quanto isso já não está rolando e a gente só está atrasado para entender. Quanto a gente então, já não está correndo atrás. Já foi. A gente só está catando os cacos aí do que a gente está entendendo e vendo o que sobrou do que sobrou. Mas já foi. Eu acho que o otimismo e o pessimismo também tem lados, assim, sabe? Eu acho que toda revolução que a gente vai fazendo surgem coisas novas e algumas se desfazem, né? Então, tem vias otimistas e vias pessimistas para tudo ali. E também não existe uma... Eu acho que ninguém aqui vai trazer uma verdade absoluta. Porque ninguém tem certeza de nada, né? A gente está vivendo, e aí é óbvio, a gente pode se basear em tecnologias que foram criadas, em outros meios, em outras profissões, em outras coisas que foram
com o tempo alteradas e mudadas, não é? A tecnologia, ela entrou em muita coisa, né? Óbvio que a gente não vai conseguir fugir do clichê de falar, ah, quando o Uber chegou, acharam que ia acabar com o táxi, mas na verdade foi... O táxi ainda existe, óbvio que houve muita mudança, muita coisa teve que trocar, muita gente deixou de ser táxi, virou Uber, tem gente que vendeu e foi fazer outra coisa, realmente, não se acabou, porém, se criou novos caminhos, né? É. Eu acho que a gente vai, na minha opinião também, eu acho que a gente vai ter desafios, algumas coisas, na minha visão, da nossa profissão, elas vão realmente ser reduzidas a quase zero, alguns tipos de trabalho, outros, na minha visão, ainda vão existir, vão persistir pela sua, digamos, especificidade, mas a sua especificidade, entendeu? Mas aí você está falando de um universo de 100% e esses que você acha que vai ficar é quanto? É difícil, né, falar uma porcentagem, né? É, mas traga uma regra aí, foda-se. Não, mas tem aquela questão de gosto também, né? Tipo, tem gente que simplesmente compra um macarrão Barilla ali que é feito na fábrica, mas tem outros que gostam do macarrão que ali é a mamãe que faz e tal, aquela coisa. E depende também do cliente. Tem isso também, né? Tem isso também, né, gente? Tem hoje aquele consumidor do vinil, não tem? Sim. Mas são poucos. São mas poucos, não é são mais, poucos. Não tem mais um disco de ouro que vende. O Nanete, usou o exemplo do Uber, e você esteve em Nova York agora há pouco tempo, não foi, Nanete? Você estava em Nova York. É, na verdade, ontem. Eu vi um vídeo de um casal de brasileiros solicitando um Uber, e o Uber não tinha motorista, o carro andava sozinho. Isso era nos Estados Unidos. Eu já usei esse carro, na verdade lá chama Lyft, esse que faz isso. Transporte público na China, já não tem mais piloto. E aí você tem que autorizar lá no aplicativo, que se você não autorizar, vai vir um com um motorista. Na verdade, o que eu andei, tinha uma pessoa sentada no lugar, porque pela lei da... Eu usei em Las Vegas, aí no estado de Nevada, precisa ter alguém ainda sentado. Você não toca no volante, o volante é todo... E o carro, ele para pra você, ele para no recuo, você entra, ele sai sozinho, a pessoa não toca no volante, entendeu? Isso é muito legal, a gente fez aquele trampo, né, Nanete? Hã? Aquele trampo que a gente fez no Halloween passado. Sim. Bem sobre exatamente. Isso, foi bem legal. A gente fez... Eu não entendi, o carro anda sozinho, e o carro anda sozinho, mas tem um cara... Totalmente sozinho, é o quê? Tem sensores... Pra dar bom dia, boa tarde, boa noite, o cara só fica ali por isso. É caso de ter alguma pane, alguma coisa... E também é uma questão legal, tem que ter alguém supervisionando, justamente pra, no caso... Mas assim, eu vou falar, a gente tá falando aqui, tá trazendo dados de máquinas. Exemplo, eles têm, em cima do carro, tem vários sensores que reproduzem a grosso modo o que um morcego faz, que é tipo um sonar. Ele envia um sinal, mais um convidado agora, um sinal que ele consegue monitorar ao redor e perceber, assim como no avião tem o transponder. O transponder, gente, é isso. Ele consegue, ele consegue perceber, por exemplo, teve um acidente há alguns anos, há uns 3 anos, que era um carro da Volvo sendo testado pela Uber com esses sensores, e ele atropelou uma mulher que estava empurrando uma bicicleta numa pista, numa autopista. Qualquer pessoa dirigindo também teria atropelado, porque era à noite, e aí você vê o vídeo, a mulher entra na frente do carro, não tem como um ser humano conseguir dizer daquilo. Mas o carro conseguiria perceber, porque ele fica enviando um sinal e ele perceberia que estava vindo um corpo, só que esse carro estava com a frenagem de emergência desligada, que ela foi desligada propositalmente pela empresa. Então, se não tivesse desligado, teria freado. Então, esses carros têm isso. Eles estão à prova de erros? Não estão à prova de erros. Porém, esses carros têm esses sensores... Ainda é muito novo, né? É tudo muito novo, exato. Mas olha só, vamos aproveitar e chamar então o nosso último convidado para o papo que está já rolando. É o nosso querido Fred Mascarenhas. Aí, Fred. Salve, Fred. Oi, eu sou a IA. Eu vim aqui para poder representar o Fred. Estão bem vocês? Santa Tartaruga. Muito bom. Olha lá, olha lá. Olha lá. Camiseta bonita. Gostou, né? Eu sou o Vic pra me vingar do Duda, sou vingador. Mas você já veio com o futuro, realmente, né? Você vai ser cabeleireiro.
É. Entendi. A dublagem vai acabar. Vai já acabar. Comprou a cabeça para poder treinar os cortes. Entendi. Não, que maquiagem. Já fiz batom, ó. Fiz batom, ah, então. Já fiz tudo. Mas... então, já, minha profissão já está aqui já. Estética, estética, lip-tech. Muito bom. Oi, Fabinho. Oi, Tatá. Tá oi, Júnior. Duda. Oi, pessoal da do chat. Hora. Tudo bem? Como é que vocês estão? Tudo bem? Vem, criança. Eu já assisti. Você... Fred já assistiu o último capítulo de Ted Lasso? Já, chorei horrores. É. Chorei horrores. É, pois é. O assunto da muito semana. Bom. Recebi muitas muito mensagens. Bom. Último muito capítulo. Bom. Fred e Duda estão no elenco de dublagem do Ted Lasso, para quem não sabe. É aquela série de futebol da Apple TV Plus. Maravilhosa, ah, então não é dorama, né, gente? Eu virei dorameira ano passado, misericórdia. É, ano passado não, né? Já tem alguns anos. Se não tem coreano, raramente eu tô vendo. É uma menina douro. Se fosse do Douro, seria de Portugal, onde Fábio Lucino já falou do Douro. Opa! Ora, pois. Ora, pois, quem procuraste? Fábio, você está em Portugal ainda? Não, no Brasil já. Não, né? Alguém perguntou aqui, mas você não tem Instagram. Morou já faz tempo, né, que voltou. Não, eu fiquei lá de 15 pois a 18 é. Só. Fiquei mas 15, foi o quê? 2015 foi a 2018. Um lance que aconteceu uma hackeada no não, seu eu conta? Fiz uma graduação lá. Fiquei lá 3 anos estudando, fiz uma graduação. Você está falando de Portugal? É, mas voltei em 2018 já. O que tem Instagram? Não, por que você não tem Instagram agora mais? Teve algum lance de... É, porque eu não consigo lidar assim, porque me faz meio mal, perco muito tempo lá dentro. Porque eu acho que eu tive que escolher rede social e me dou melhor com o Twitter, assim, por incrível que pareça. Eu lido melhor com texto do que com imagem. Eu não consigo desver as coisas. E certas coisas eu consigo parar de ler na metade. Quando eu vejo que está indo para um lugar, eu nem leio. E uma imagem me pega, eu não consigo desver. Aí quando eu vejo, eu estou julgando as pessoas. Me faz mal. E com o advento do TikTok, o Instagram também virou um nicho. Então, meu, você tem que escolher. Ou você está em todas, ou você não está em nenhuma. Verdade. E o Twitter tem aquela de, tipo, tem aquela coisa de fazer o áudio. Que para mim é muito caro, assim. Eu gosto, assim. Eu prefiro, assim, o... É, gosto de me comunicar através disso. Então, se eu tinha que escolher, sair de tudo, eu fiquei só no Twitter. Mas só por isso. Eu conheço uma galera que tá tentando essa vibe. Aí faz isso pra você. Aí não, faz e isso sei pra que você. O Twitter é uma bosta, assim. Sei que, meu, não tem salvação. Não tem nenhum lugar que é ainda legal. Ainda mais depois assim. De que foi assumido. Mas pras minhas demandas, assim, essa coisa do áudio me pega, entendeu? Porque senão as pessoas vão ter que entrar em outro site, não sei o quê. Querendo ou não, o cara tá lá no Twitter fazendo as coisas dele. Querendo ou não, é só dar play. Então, pra mim, é o mais prático, assim, pra me comunicar com as pessoas. E aí, tô lá, só. Instagram me faz mais mal do que bem. Ah lá, a Lorena escuta seus áudios todos os dias. Não? Todo dia, claro. Dia, nada como ser constante nas coisas. É isso. Os áudios do Bom Dia do Fabinho são os do Constância. Que foi, viu? Aí, o Rodrigo todo dia, falou. Todo dia. Tem que ser. Um dia de... Enquanto estivermos aqui, é isso. Gente, vamos direto no ponto. Fred, fala aí. Oi. A dublagem tem quanto tempo... Qual o prognóstico? De vida. Que horizonte você vê aí do dublador nessa circunstância nossa? Cara, por tudo que a gente está vendo aí, né? A gente está convivendo com isso. Eu acho que a gente está convivendo muito... Está vindo tudo muito rápido, né? A gente está vendo uma enxurrada de coisas aí que a gente está se surpreendendo. A cada link que a gente recebe, a gente toma um susto e fala, que isso? Que isso, né? Eu não sei. Eu imagino que o risco geral, assim... No grosso, no exagero, 10, no meu achismo, 5 anos, mais ou menos. Isso estou jogando para frente, né? Você acha que a dublagem de 5 anos acabaria? Ou aí mesmo? Você acha isso? Você pensa isso? Eu acho que se a gente não, de repente, tomar uma decisão, se a gente não ter uma posição tanto aqui quanto lá fora, que eu já recebi até link dos dubladores lá de fora, já estão se movimentando já. É, já estão fazendo greve, já estão fazendo pique, essas coisas todas. Eu acho que se a gente não se movimentar, realmente pode acontecer, porque, sei lá, uns 2 meses atrás, eu não, sei lá, nem 2 meses, mas vamos supor assim, no início do ano eu já não escutava falar em IA tão fortemente assim, ela apareceu do nada, e com uma tempestade de coisas acontecendo atrás da outra, entendeu? E substituindo artistas plásticos e... Enfim, roteiristas já perdendo emprego, já tem roteiristas perdendo emprego, já tem coisa de canal grande que tem 7 roteiristas, partiu para 2, que o cara só edita, só mexe, só filtra. Tradução também já caiu, é isso. Tradução o cara já põe caiu. Lá 20, em vez dele traduzir 2, ele revisa 20 no dia. Nossa, você vai precisar de pessoas.
Mas é. A mão de obra vai diminuir muito. Eu acho que o problema é mais o que, independente de dublagem, de profissão, o que, que a gente vai fazer com toda essa mão de obra ociosa? É humanitário, não é da dublagem, é humanitário, é dos seres humanos. Hoje, como é que a gente vai se reorganizar? Do jeito que está, não está bom. Está bom para uma meia dúzia. As revoluções elas parecem improváveis até que elas sejam inevitáveis. Né? Tipo, vai ter, o tecido social está se esgarçando aí. Muitas profissões vão acabar, beleza. Assim, a dublagem que vai ficar. Por isso que eu perguntei para o Nanete, meu, quanto você acha que é quanto? É 10%, 15%? Então, eu penso assim. E os 75%? Então, ó, tá, vai ter dublagem? Vai, para 10%. E os 90 que ficaram? E nem só os dubladores, e o produtor, e o cara que passa a escala, e o cara o que faxineiro, corta, cara... do faxineiro ao dono do estúdio. Acabou de falar, a gente acabou de falar do tradutor dublagem, também. Ela agrega, além do dublador, diretores de dublagem, exato, toda uma cadeia produtiva. Muitos lados nos afetam, né? Por isso que eu falei, a gente ainda está entendendo o que pode ser substituído. A ferramenta está à disposição. A gente não entendeu o que, que a gente pode substituir usando o ChatGPT. Independentemente de qualquer coisa. A gente quer isso na nossa vida, são facilidades. A gente quer o negócio mais bem feito, do jeito mais barato, não sei o que. Com o trabalho dos outros, a gente quer, com o nosso que a gente acha ruim. Mas, tipo, a gente quer que o serviço seja bem feito, de graça, de preferência, e o mais rápido possível. Todo mundo quer isso. Então, tá, beleza, a gente tem isso, a gente tem ele de graça, a gente tem ele rápido. Tá. O que você vai fazer com seu tempo livre, então? Como é que a gente vai redistribuir essa riqueza? Esse é o problema. Isso é muito louco. Tipo, eu fico vendo, meu marido trabalha numa... Vai ter uma... Como é que a gente vai fazer? Meu marido trabalha numa multinacional. E ele fica conversando com gente de tudo quanto é lugar, todo mundo falando inglês, mas é aquela coisa que, né, sotaques diferentes. Ultimamente, ele escreve, às vezes, algumas coisas no ChatGPT em inglês e coloca, faz ficar fluente para mim. E ele já muda ali. E às vezes ele vira e fala, faz ficar fluente para mim em italiano. Tipo, ele escreve em inglês e o negócio coloca numa fluência em italiano. Sim. E aí ele tem algum colega ali italiano e, tipo, ele manda aquilo. Daqui a pouco a gente já vai ter aquele negócio do tradutor universal. Para que a gente vai ficar aprendendo língua? Eu tô sofrendo para aprender coreano. Para que eu tô fazendo isso, sabe? A nossa profissão... E é legal, se você conseguir usar o áudio do ator em original, eu vou querer ver, tipo, Leonardo DiCaprio, que a IA faz ele falar português. Pô, eu vou querer ver isso, tá ligado? Com o som original captado lá direto, com o timbre dele, ele falando, pô, vou achar isso do caralho. Sinto muito quem é o Torreão, né? Amo o Torreão, mas, putz, tipo, aí a gente vai poder ter um mercado, talvez. Esse que foi por IA, o pessoal tá falando isso, marca d'água. Então a obra vai ter uma marca d'água lá falando, ó, é feito por IA. Tipo, as pessoas têm que saber que tá sendo feito, pelo menos. E aí fica escolha. Ah, então eu prefiro feito por seres humanos. Então vai ter. Mas vai ter que ser um mercado. Mas aí as pessoas vão querer pagar pelo feito pelos humanos? Porque o IA vai ser de graça, provavelmente, entendeu? Mas ainda tem formas também, né, mesmo? Já estão sendo experimentadas algumas formas. Eu não sei se vocês conhecem... Gente, como eu falei, eu gosto de dorama, eu gosto de coreano, eu gosto de K-pop. Recentemente foi lançado um... Não uma banda, não, nem um grupo, é tipo um DJ lá que ele montou um projeto, o Projeto L, que é chamado de Midnight, eu não sei como é que pronuncia, escreve de um jeito diferente. Ele cantou em várias línguas, são 6 línguas, e usou inteligência artificial para ter fluência naquelas línguas. Ele usou sintetizadores e tudo mais para fazer as vozes, tipo, ele pega até o tom mais agudo dele e faz aquilo virar uma voz feminina, aí ele canta e aplica aquela voz, e é perfeito, assim, o negócio ficou perfeito. Ele tá cantando em coreano, em espanhol, em inglês, tipo, várias línguas. É surreal. E ele foi... Só que aí teve essa coisa, tipo, ele cantou com pouquíssima fluência nas outras línguas e usou, né, dados de fluentes nessas línguas para alterar aquilo ali e fazer ficar fluente, né, fazer ficar bacana. Ah. E isso é uma possibilidade, tipo, talvez a gente tenha, beleza, vai ser a voz do Leonardo DiCaprio em todas as línguas. E aí tem um dublador que não vai ser usada a voz dele, mas vai ser usada a interpretação dele. Pode ser uma opção também. E aí você caiu de 25 atores para 2. Pode ser uma opção de língua, né? Pode ser uma opção de língua também, né? Opção de língua, você vai escutar com a voz Adriana. Ou a voz do cabelo cinto. Tipo, você não, usa alguém que fala aquilo fluentemente, mas você coloca a voz de outra pessoa... Por cima, tipo, você mescla, como se você estivesse dublando o dublador. Eu tinha imaginado esse futuro. Um filme seria dublado por um dublador, um homem dubla todos os homens, uma mulher faz todas as mulheres. Nem precisaria disso. Se você tem o tom de voz, uma pessoa faz tudo. Uma pessoa faz todo mundo. Só precisa de tempo. Eu acho que assim, aí eu acho que pro artista é mais difícil, porque eu posso fazer até, não sei, de repente, até uma faixa de idade, isso. Tudo bem, eu tenho memória de quando eu fui criança, ou eu posso imaginar quando eu sou mais velha, né?
mas também homem, eu acho que um outro approach, não sei, entendeu? Eu acho que... Eu acho que isso pode ser etapas, assim, sabe? A especificidade, aquele lugarzinho preciso que a gente sabe chegar quando a gente está com o personagem ali na tela, né? O filme acontecendo e a gente dubla. Se a gente é bom dublador ou num nível, assim, de repente até, né, melhor que bom, mas a gente busca a frase exata, o jeito, né, preciso de dizer aquilo. Então... Mas a gente tem que separar o que a gente... O que a gente percebe do que as pessoas leigas dessa arte percebem. Eu vou explicar. Por exemplo, a gente. Eu vou puxar aqui um histórico da tecnologia, porque assim, hoje está se falando muito disso, mas como eu estou lá todo dia, lá no canal, blá, blá, em 2016, a Adobe apresentou uma ferramenta. Que se ela ouvisse 40 minutos da voz de alguém, 40 minutos, se alimentasse um sistema com 40 minutos da voz de alguém, você conseguiria depois, através de prompt de texto, alterar o que ela está falando. Então, você vai lá, eu fui lá, falei um negócio. Falar uma outra coisa que ela vai. Por um não, ou sei lá, mudar o texto, entendeu? Uma adaptação que a gente faz naturalmente num texto. Exato. Então, assim, um retake, sei lá, um negócio desse tipo, assim, sabe? Isso daí já existe desde 2016. A Apple acabou de apresentar agora, semana passada, porque amanhã ela tem um evento, amanhã a Apple vai apresentar na WWDC o seu novo sistema. E ela tem uma parte de acessibilidade muito grande, muito forte. Ela apresentou um novo sistema que com 15 minutos que a pessoa... E segundo ela, é para acessibilidade, não tem nada a ver com a nossa profissão. Porém, pense o que esse sistema faz. Para pessoas que tiveram problema com a voz, que não conseguem se comunicar com a voz, ou que tiveram uma... É uma doença que eu não sei exatamente o nome lá, mas que tem esse problema com a voz, a pessoa ela vai ter 15 minutos de frases aleatórias que ela vai ler para o sistema, e o sistema vai poder conversar com familiares ou atender um telefone usando o texto. A pessoa atende, oi mãe, tudo bem? Com a voz da pessoa, entendeu? Mas já tem isso. Já, tá inclusive, alguém comentou ali sobre golpe fazendo isso e teve como é possível um primo fazer, que aconteceu, seja, isso. Tipo, dá para fazer. Essa é a única resposta que a gente tem. Dá várias maneiras possíveis. Tipo, ou seja, vai acabar, dá para... Não. A gente precisa saber como isso vai impactar no nosso dia a dia. Como a gente vai regular isso, exato, isso. Exatamente. Vai, assim, você vai cobrar, você vai alimentar uma IA e aí quem quiser usar a sua voz pode usar, entendeu? Porque não acharia mal também. O cara tem lá todas as minhas vozes disponíveis, ele dubla o filme que ele quiser usar a minha voz, me paga um filme mensal ali, uma licença, como se fosse. Mas como é que você vai organizar isso? Aí os atores estão juntos, organizados, em sindicato, em associação, para ir conversar lá com a Netflix e com a Disney. A nossa profissão, ela é muito suscetível a coisas muito menores do que isso, tá? A gente tá falando de um negócio que é uma avalanche, que é uma onda de 30 metros. Mas um roteirista que fica de greve já impacta na nossa profissão. Sim, sim. E os atores e os diretores vão entrar junto também. Sim, sim, sim. Sim, tá acontecendo isso agora. Né, o Duda falou, eu tava lá em Nova York, eu cheguei na porta do hotel, eu falei, o que que tá acontecendo? Eu vi que ia ser filmado o negócio pertinho ali do hotel, e por isso tinha um movimento ali de roteiristas em greve. Então, assim, tudo impacta no nosso trabalho. Quando você me perguntou, Fabinho, quanto você acha? Quanto você acha? Eu acho que existe no momento, clientes que ainda vão optar por essa coisa, aspas, artesanal, aspas, sabe, no cuidado, que aquele cliente isso vai ser vendido como um produto diferenciado, e o resto vai ter uma marca d'água lá, porque também é vendido como revolucionário. Sim. Veja, todo feito por inteligência artificial, exato. Que legal. E é legal isso pra caralho também. Isso é bem importante, que nem o rapaz colocou aqui, o Rony, se for um pensamento equivocado, me corrijam, mas já viram uma máquina pintar um quadro com a mesma essência de um pintor? Ou cantar com a mesma essência de um cantor? Então, por que dublaria? Eu não sei se vocês pegaram, no Twitter estava rolando muito isso, um tempo atrás, quando o pessoal descobriu que podia fazer imagens e quadros e tal com inteligência artificial. Tinha que pagar, tipo, R$38. Tava todo mundo fazendo. Eu nunca vi nenhuma daquelas pessoas pagar para fazer um emote.
de canal de streaming, é, mas ficaram pagando para fazer isso. É a questão da essência e da performance. As pessoas vão talvez pagar isso. A gente, o Fred entrou meio fazendo uma piada, mas é meio sobre isso. Porque o que der para substituir, a gente vai substituir, beleza. Mas talvez ele fosse assim, ah, você é maquiador. É, talvez seja isso, porque nada substitui a habilidade de ir lá e maquiar o olho de uma pessoa. Pode ter, talvez, no futuro, uma máquina que você põe a sua cara lá, ele vai lá e faz. Mas aí tem um trato pessoal, não sei o quê. Para nós, atores, em teoria, a gente está privilegiado. A gente pode fazer um teatro, a gente pode fazer algumas outras coisas, uma audionovela, criar, tem que dar nossos pulos. Mas como organizar isso? De que forma isso vai ser feito? Porque a gente está dando vários exemplos de que é possível. Sim, a gente sabe que é possível, isso vai acontecer. Como organizar, como tornar isso rentável ou não, como conviver com as coisas. Pelo menos no PEN que está agora, por isso que o Fred pensou esses 5 anos, ou talvez 10, porque eu acho que ainda, eu acho que precisaria, isso que a gente falou. Eu acho que é 5, 10 também. Uma versão local, entendeu? Com um dublador local, para depois botar a voz do ator original, mas em cima daquilo. Porque muito trejeito, muito esgarro, muita reação, muito... Aquilo é máquina... Não, são aí alterações que é o... Então, aí é o humano, né? São alterações que só um ser humano faz, um ator, uma expressão idiomática. Eu não sei se Mas aí é um cara. No máximo dois. Uma pessoa faz. Aí é um cara, no máximo dois. Se tem um adulto, homem ou uma mulher, uma voz... Né, não, chamou você para fazer as mulheres, chamou o Duda para fazer os caras, acabou. Você confia nas alterações que o cara vai fazer. Quer dizer, precisa do tempo também, né? Porque também não pode demorar. Então talvez tenha mais pessoas só para poder agilizar o processo de todo mundo ali. Tipo, vou gravar 20 horas por dia, sei lá. Mas aí dois, cada par faz um episódio de uma série. Você entrega a série no dia, entendeu? Aí você reduz muito o elenco, muito. Nossa, tá louco. Eu assisti na Netflix. Que é prazo e qualidade. Um documentário sobre o Andy Warhol e... Eu assisti dublado, porque já entra automaticamente na minha televisão. E esse cara já morreu há muito tempo. O original, o documentário, é narrado pelo próprio. Porque são cartas do próprio. E foi uma inteligência artificial que, através de várias entrevistas com ele, ele conseguiu fazer lá o banco de dados e tal. E era o próprio, o narrador da série, era o cara que já tinha morrido. Se não me engano, o Robin Williams foi um cara que se matou, infelizmente, mas que deixou por escrito. Não pode usar nada que eu fiz para alimentar não sei o que no futuro. Então, ele pensou nisso, deixou meu. Eles já estão na fonte, né? Tipo, o que fazer com essas pessoas que já morreram e que estão tendo a voz dela usadas por aí? Como fazer isso virar uma renda para a família delas? Como esse não foi o único que eu vi uma matéria. Eu não sei se vai ter ou se não vai ter, esquece, vai ter. Mas como é que a gente faz a partir do que já tem para isso virar renda para quem precisa viver? No Fantástico também, um cantor coreano que morreu nos anos 80, nos anos 70, cantando uma música inédita e o cara já tinha morrido. E a música é inédita. Não sei quem fez uma parceria com a Gal Costa agora recentemente, que ele pegou meio mal e tal. Nessas cantoras. Ah, teve o Michael Jackson cantando uma música da meio hype, né? Michael Jackson, fazendo até os. Não sei, manda uma dessas cantoras de MPB novas brasileiras. Exato. A questão da. Tipo assim, porque hoje, quando a gente faz, sei lá, uma ponta, o garçom, atendente do balcão lá, a gente. Quantos contratos que a gente não assina todo dia? Isso é um saco. Toda hora recebe um e-mail aí, contrato pra caramba. Mas. A gente está assinando um contrato não só pelo uso da voz, mas pela aquela frase específica ali, em várias mídias, não sei o que lá. Mas até onde eu entendo, e eu não li todos os contratos que existem, mas até onde eu entendo, se você é para o uso daquela gravação ali, reproduzida em mídias diferentes. Não é da minha voz que eu posso pôr qualquer palavra que eu quiser. Não é assim que funciona. E ela é atrelada àquela produção específica também. Exato. Os contratos. Isso é o que nos salva. É porque senão a gente não ficava assinando todo dia. Mas ele pode exibir neste universo ou outro que vier a existir numa outra mídia. Mais atrelado àquela obra. É o que nos salva nesse caso. Exato. Aquela obra que ele está assinando. Porque parece que tem alguns contratos de cessão de direitos que vêm querendo inserir essas outras Tá vindo um monte. É recente, desde o começo do ano, começou a vir um monte de aditivo. É só aditivo, é para adicionar isso. Sim. E se você ler, você não assina. Esse é o ponto. Exatamente. Esse é um trabalho, porque também você vai não assinar. E se você não assina, você não trabalha. Vai ser chamado. Voilà, perfeito.
né? Um loop infinito. Ou seja, trabalhadores não, do... É o canal seja, da NET. Trabalhadores ou do mundo unidos, né? E é que o ponto exato, é, a galera precisa se organizar. Vai ser no sindicato, muito... vai ser numa associação, vai ser numa... Não, e para saber também se vai, WhatsApp, ser, vai ser algo vai muito ser, em loco, ou se vai ser algo que a gente vai aderir a outros dubladores, voice actors, né, de fora. Porque eu vejo, por exemplo, a galera que eu mais acompanho desses de fora, que fazem o mesmo trabalho que a gente, que é o do Valorant, eles já, desde o começo do ano, começaram a fazer postagens e lives a respeito, falando não autorizo o uso da minha voz nem da minha imagem para alimentar e treinar. Não, e eles estão tentando se organizar lá fora para poder, tem, né, eles fizeram chamar UVA, isso. United Voice Artists. Eles se juntaram vários sindicatos do mundo inteiro, lançaram um manifesto. Eu passei esse manifesto para o SATED de São Paulo, entendeu? Para assinar enquanto instituição, assim. Eles têm, você preenche um formulário lá para se identificar, tal, porque é um negócio sério, assim. E a gente, meu... eles têm 14 sindicatos na Espanha. 14 sindicatos e o sindicato só na Espanha. Só na Espanha. Em São Paulo? Ainda, até o momento, não. Gata, nem o SP, tá, nem o RJ, nem SATED, nem CIDCINE, assim, nenhum dessas organizações, não. Mas está na mão, já está traduzido, eu traduzi. E as coisas existem, as pessoas estão se organizando, assim, mas. Vocês falaram do contrato, né? Que já tem umas. Essas possíveis cláusulas novas. Eu me lembro que não sei qual é o cliente. Que diz que você dá direito a outros planetas. Vocês lembram dessa história? Isso tem vários, isso tem mídias que não foram inventadas e universos que ainda não foram descobertos, sei lá. Descobertos, exatamente. Mas isso tem a parada jurídica que nos salva, nesse caso da inteligência artificial, é porque você é um dublador de outro planeta, você é tão bom. Obra. Senão os caras já podiam estar usando. A parada jurídica que nos salva nesse caso é porque o contrato que a gente assina atrela o nosso nome e a nossa performance naqueles personagens àquela obra específica. Ele pode usar em outro universo que ainda não existe, mas em cima daquela obra específica. Por isso que a gente está assinando um monte de adendo, entendeu? Porque juridicamente tem essa brecha. Tipo, o cara não pode alimentar uma inteligência artificial com esse contrato. E agora eles querem isso. Tudo que você dublar daqui para frente... Eles querem poder usar para alimentar uma IA, óbvio. Ainda mais, não sei qual cliente, que agora a gente entra na plataforma dele para gravar. Meu, tudo que está sendo feito lá dentro é dele. Sim, óbvio, sim. Não tem como não. Você botou o seu CPF para entrar lá, você praticamente pediu licença para entrar na plataforma do cara. Óbvio, ninguém te obrigou, tudo que você entrou, deixar lá dentro é dele, meu irmão. Porra, tá de brincadeira, sim. Nada de graça. Eu acho que assim, seria um bom... Como você falou, né? A gente tem várias teorias, né? Eu acho que um ponto que seria legal, de repente, a gente talvez levantar, porque a gente vai, cada um tem um ponto a seguir, né? A gente sempre tem uma interrogação a ser resolvida, né? Eu acho que no meu mundo ideal, é claro que a IA veio, não tem como fazer, ela é legal, é interessante, como o Fábio falou, também acho mega interessante, mas eu acho que tem que ter direito de escolha, sabe? Como tem você vai abrir o filme, tem todos os idiomas lá, tem português, inglês, IA, francês, japonês, IA, e a pessoa escolhe qual idioma que ela quer escutar, entendeu? No meu mundo ideal, tinha 26 dublagens, uma para cada estado no Brasil. Exatamente. A gente tem elenco e a gente tem cultura para fazer. E eles têm retransmissão na TV. A publicidade é segmentada. Então tem orçamento para isso também. E a gente podia segmentar mercados locais por estado. Cada estado do Brasil é um país. Dava para fazer 26 dublagens nesse país de todos os filmes. Sim, mas precisa estar organizado. Eu não sei se isso chegou. Juridicamente para cima. Então, sim. Mas dá. Eu não sei se chegou já na NET, o Fabinho, a galera que tá mais internada lá fora, mas chegou a mim uma pessoa que estuda isso lá fora, que ele comentou que a gente já tem essa coisa de você pinta, fazer um desenho de uma praia, riscou, e aí faz sozinha, né? Os roteiros ela consegue ler, vai completando. Mas, então, faça assim. Uma paisagem do Rio de Janeiro em 2023 no outono. Em 2053, no outono. E eles vão e fazem. Eu tava conversando com ele, é um rapaz, é um amigo nosso, né, em comum, na NET, a galera, que ele tem um canal mega gigante aí, já até foi citado lá nos grupos com a gente. E eu tava conversando com ele, conversando lá fora com o pessoal, ele falou que o objetivo realmente é você abrir um canal desse de streaming tudo preto e você escrever um filme como você quer, que comece e termine. E a própria IA vai determinar com o roteiro, gerando todo o roteiro com a imagem, com a animação, com as vozes, tudo pronto pra você assistir o filme feito exclusivamente pra você, entendeu? Porque assim como você tem, filme suspense, de terror, então vai ser um filme 100% personalizado pra sua cabeça. Então, assim, o objetivo dos caras é fazer um filme, que a IA funcione dessa forma, e que não está muito longe, que ela consegue desenhar da forma que ela quer, ela consegue reproduzir da forma que ela quer. Então, é uma proposta artística legal para um filme.
Matou. Tipo, em um filme ele resolveu essa proposta. Resolveu tudo, eu quero o filme do Homem-Aranha, assim. Como é que a gente pode usar isso disso no roteiro? Infinitamente, assim, é isso. Como o ser humano aí, vai mexer na ferramenta. Vai sempre esbarrar, né? É. Que é a coisa do... Exemplo, eu acabei hoje, eu assisti um filme novo, né? Do Aranha-Verso e tudo mais. E aí você tem uma animação super artística, bonita, rica em cores, que é um fanservice, que fica citando os quadrinhos o tempo todo e fica pondo... Beleza, isso é possível ser feito por uma IA. Ela vai trazer uma riqueza de traços, talvez não tão, sei lá, personalizado, não sei, aí é difícil falar, mas que ela pode fazer um filme, um longa-metragem, um longa-metragem de animação de 2 horas, super bonito e tal, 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 isso aí é batata. Acho que a pergunta é essa, o exemplo é perfeito. Desse filme, o que nesse filme já foi feito por IA? O que não pode ser feito, alguma coisa quanto, não pode ser feito. O quanto dele já foi colorido, então o que uma máquina puder fazer, já vai fazer. Tipo, a coloração, a luz, não sei o quê. Pode pegar esse exemplo, nesse Aranha-Verso aí, não sei o quê. É pra só ver, meu, talvez... Tô cagando uma regra. 45% dele não foi mais mão de obra. A mão de obra necessária para fazer um filme vai ser cada vez menor também. E aí, mesmo na parte... O que a gente vai fazer com tanta gente sem trabalho? E na parte de dublagem já, tem muita série que eu tenho visto em que eu acho que a legenda já tá feita por, tipo, CapCut ou quanto mais. Porque você o vê YouTube que abriu em abril um negócio que você pode dublar os canais por livre e espontânea vontade. Assim, ele até te paga. Não, e as legendas, elas estão indo... Porque antes, assim, eu gosto, mesmo quando assisto algumas coisas dubladas, eu gosto de deixar com a legenda. Porque às vezes eu vou para um pouquinho longe, coisa assim, então eu vejo as discrepâncias que tem. E às vezes rola ou um errinho na legenda, ou um errinho até na dublagem. A gente sabe o que acontece, né? A gente também erra e passa coisas assim. E ultimamente eu tenho visto muitos que estão assim, a legenda tá perfeita com a dublagem, mesmo quando tem erro, e abreviações que normalmente a gente não vê. Tipo, tá bom. Normalmente tá escrito, está bom, está bem. E tá lá, tá bom. Essas abreviações que a gente não vê usando. Então, tipo, uma função ali, uma profissão já tá indo pras cucuias, né? O próprio animador, né, Tata? Você pode ver no jogo do Hogwarts Legacy do Far Cry 6, quando starta o áudio original, no áudio na língua que tá, o personagem já articula com as labiais igualzinha a do original. Já tá assinando crédito. Tem episódio do South Park que tá roteiro, não sei quem, mais ChatGPT. As notícias que eu vejo de sites, gente, a maioria tá lá, este artigo foi escrito por inteligência artificial, a maioria, normalmente assim, eu vejo isso e às vezes a cada, sei lá, 5, tem um que tá escrito, revisado por fulano. É isso, a obrigação é isso, do usuário ser informado de que ele tá recebendo um conteúdo tem uma marca d'água, você tem que saber, a treta eu acho que é isso, entendeu? Um pontinho isso interessante que é mais... Que é mais uma coisa que brotou, não sei se chegaram até o conhecimento de vocês, eu estava conversando com um rapaz que ele faz mídias sociais, ele já achou um aplicativo que faz corte para as pessoas. Você tem um canal de 40 minutos, ele gera para você os cortes nos pontos principais, você dali tira 3 ou 2. Você pode tirar de uma sequência de histórias e o cara fazer um filme daquela sequência ali, com os melhores momentos do Homem-Aranha, os melhores momentos do Superman, entende? Então, de um vídeo seu de 40 minutos, ele consegue tirar os cortes para você, você só bota lá. Rapidinho, já faz o canal de cortes e lá não pagou ninguém, nenhum funcionário. Tem dois canais rodando. Ele vai usar as estatísticas do vídeo, ele vai ver aonde que tem mais retenção. Então aqui teve retenção. Palavra-chave. Palavra-chave, você põe as tags lá. Ah, tagueou. Palavra-chave, retenção, corte, fade in, fade out, entrega um negócio. Acabou. E aí você que tinha um canal e falava assim, pô, tem um canal, emprego 4 pessoas, não sei o quê, eu falo assim, não. Acabou. Matou 3 editores. Deixa só um editor. Só deixa o editor para revisar para ver se tá bonitinho. Você vai deixar ele para revisar nos 2 primeiros meses. Depois você vai ver que funciona ou não. Não, isso, 40 minutos. A IA faz em 10 minutos. Em 10 minutos o corte para você. Tem um negócio que eu até me inscrevi lá na live. Ele já pega os melhores momentos enquanto eu tô em live e já vai postando. É. Aí. Surreal. Isso, gente, essas transformações que a gente vive, eu acho que isso não tem como frear. A tecnologia não dá para ser freada, né? Não dá. Né? Dá para ser aquilo que você falou, Fabinho. Regulamentado. Uma empresa contra o uso, né? Exatamente, regulamentado. Eu acho que é aí que a gente tem que bater. Por quê? E pensando na nossa profissão mesmo, eu acho que agora as coisas. O Fred comentou. Gente, a IA apareceu do nada. Não, ela já vinha. Agora que ela ficou disponível para nós, réis mortais. Exatamente. Agora que tá divertido, que não é muito grotesco, né? Agora eles deixaram a gente brincar. Sim.
Mas olha só, pensa, gente, pensa comigo. Quando a gente começou, quando eu comecei a dublar a Duda, você lembra? A gente começou mais ou menos junto. Ali, 1912. Era uma tique. Era uma tique. Porra, nem minha voz tinha nascido. Demorar. Quando o loop era lá no fim do filme, o diretor esquecia um loop do começo, a fita tinha que estar rebobinar até não sei o quê. Entendeu? Então, hoje, com a era digital... Mas uma tique era bom que não precisava esperar locar, pelo menos. É. Mas veja bem, eu tô falando de como as coisas vão... Mas quantas tecnologias nós passamos, né? Sim, quantas tecnologias e transformações. Eram basicamente duas casas que abarcavam o mercado de dublagem no Rio de Janeiro, que era a Herbert, principalmente a Herbert, a VTI um pouquinho, lembra? E tinha umas três que tinha Cinevídeo, já existia, Telecine, alguma outra, que de repente agora me fugiu a memória. Mas aí depois, com a era digital, isso... virou, era impossível manter aquelas casas diante, concentrando funcionários com carteiras assinadas, e tudo ficou diferente, né? As empresas se multiplicaram, qualquer, né, quartinho virou uma empresa, muitas assim, funcionam assim, né? Outras agora, depois da pandemia, ainda tivemos essa versão online, enfim, a gente vem essas, e agora a gente está vivendo essa outra transformação, nesse espaço de tempo, desde que a gente começou a dublar, quantas coisas já aconteceram, né? Um dublador das antigas hoje, né, Duda? Se a gente puder... Sei lá, é muito louco. A gente, de repente, vê uma profissão acabar. A gente está experimentando isso, a nossa geração, né? Não sei, acabar ou... Porque em 10 anos pode acontecer. É muito louco vivenciar, estar nesse momento da história, né? Isso eu queria... Pensa... E uma coisa... Espera. Pensa nos alimentos, como hoje nós interagimos com os alimentos. Antigamente era só alimento orgânico. Só porque o Duda tá comendo, né, Nanete? O cara tá falando comida. Bananada. Os alimentos sempre eram aquela coisa. Ah, você tinha horta, ou então. Era tudo muito orgânico. Hoje, o que é super orgânico, o que é super natural, é uma coisa que mais. Sabe? Ah, é o supermercado mais caro. Acaba sendo elitizado. Porque os alimentos industrializados, que foram processados, que são feitos por máquinas, eles são os que são mais baratos, é os que são socados na gente. Tá aí, tá fácil. Uhum. E é óbvio, a pessoa ela tem a opção, como vocês já disseram, ela pode escolher. Mas muitas pessoas perderam seus empregos nas indústrias porque robôs fazem os alimentos. E tô citando alimento, mas pode pôr cadeia produtiva aí de eletrodoméstico, um monte de coisa, tudo. Então, assim, é o que o Fabinho está falando. A gente aqui está falando da nossa profissão, mas mais do que isso, né? Falando de realocar pessoas num mercado extremamente rico, eu digo no sentido de não só de grana que circula, mas de pessoas que estão movimentando ele. Esse povo tem que ir para algum lugar. Vai se transformar muito, exato. Ele vai se transformar numa coisa... Se alguém quiser, ele pode pedir para a Priscila particularmente dublar o filme tal para ele, entendeu? É isso, o trabalhador das antigas, que antigamente era um funcionário CLT, que era contratado da Herbert, que ficava lá 6 horas por dia esperando para gravar ou não, porque ele tinha que estar lá funcionário, hoje ele é um senhorzinho que está na casa dele, no home studio dele, PJ, emitindo nota. Falaram para ele que ele é um homem empresa. Então ele está lidando com essa situação, assim, ele não tem um sindicato muito que ele pode, porque ele é PJ, então ele não pode atrasar, ele vira nesse limbo jurídico aí. Ele vai conversar com quem? Com quem ele vai negociar a hora de trabalho dele? Eu me lembro desse papo, inclusive falando de Herbert, né? Eu me lembro desse papo ali, nos anos 1990, desse papo da tecnologia. E a gente achava que isso seria lá para... 2050, 2060. Exato. Um carro voando. As então, roupas, já se falava nisso. Roupa com ar-condicionado, né? Onde eu estaria aposentado, enfim, já teria ido embora, já teria cantado a Pequena Eva e teria ido embora, porque a Pequena Eva é mas isso, tem né? Algumas profissões, algumas específicas que são bem culturais mesmo. Na Terra. Eu tô vendo o pessoal falando no chat, assim, de cobrador de ônibus, frentista. Mas é cultural. O Brasil já teve muitas... As pessoas, você acha que elas não querem? As pessoas têm... Eles querem tirar o cobrador do busão a qualquer... Mas é uma coisa... No Brasil, isso não vai pra frente. É, tipo, é porque no Rio de Janeiro tem mototáxi e em São Paulo não tem? Não se explica. É cultural.
Qual era a outra profissão que falou? Puta, que, ai, puta, perdi a filha de raciocínio. Tem um país lá fora que as enfermeiras são robôs, né? Já tem um país lá fora que a enfermeira é robô. Ah, no Brasil também, frentista. A indústria do posto de gasolina tá louca para acabar com os frentistas, mas no Brasil não tem tecnologia para isso, para você fazer o self-service. Mas o brasileiro não curte ir lá se servir para. Então, no Brasil. O mesmo caixa de supermercado. A Shell vende gasolina no mundo inteiro. Ela sabe onde ela pode pôr frentista e onde ela não pode. 2015 a 2017. É porque o brasileiro vai pegar a mangueira e vai sair correndo. Aí tem que ter um policial IA para prender eles. Devolva a mangueira, né? Mas aqui é complicado isso, né? Esse jeitinho brasileiro. É bem difícil a gente lidar com certas coisas. Mas eu acho que essa coisa... eu acho que toda revolução que a gente tem, ela cria novas profissões, novas funções, né? A gente vai descobrindo novas coisas, mas também ao custo de... Né, desfazer de alguma. A gente vai ter que redescobrir a gente mesmo, os nossos valores humanos. A gente vai ter que reensinar as pessoas a ser gente. Acho que vai faltar professor, sabe? E agora, escola primária, ensinar a pintar, a cantar, a dançar, habilidades mesmo. Hoje em dia, acho que. As crianças mesmo. Thaís, você faz taekwondo? Como é? Kung Fu. Taekwondo, taekwondo, Thaís. Taekwondo, tô com salão. Entendeu? É uma arte marcial, disciplina, não sei o que, de vida, entendeu? Aí você pode ter a dublagem como uma atividade paralela, lúdica, de brincar com as pessoas. Porque, putz, talvez isso não seja mais uma coisa rentável para você. Mas vai acabar, você pode usar isso de outra forma, entendeu? Na sua vida, enquanto uma ferramenta. Mas talvez o mercado de dublagem, enquanto meio de vida... Talvez ele tenha mesmo. Você vê criança no celular e não vê criança jogando bola, entendeu? Exato. Ele mas tá aí jogando uma hora bola assim, no celular. Porque esse no celular, que tem com 7 anos, ele não vai conseguir ter um amiguinho, entendeu? Ele precisa ter um jogo de futebol coletivo para tomar um soco na nuca também, sabe? Para empurrar. As pessoas vão sentir falta disso. A habilidade motora de escrever social. Eu não sei escrever. Eu não sei escrever mais. Eu não sei escrever mais. A sociabilidade, entendeu? E a questão é isso. O meu medo é se talvez isso vire um produto igual comida orgânica, entendeu? Poucas pessoas vão ter o privilégio de colocar seus filhos em locais onde cultiva-se a sociabilidade. Os extras, quem não tiver grana, vai estar vivendo igual máquina. Aí é todos contra todos, é a barbárie. Aí fudeu, esquece. Rapaz, teve um aluno meu, falou assim pra mim, tirei 10 em história. Falei, por quê? O meu professor passou pra mim a matéria, eu pedi pra IA fazer, eu mandei pra ele. E o professor não percebeu? Não percebeu. Não percebeu. Eu já tô atento com isso. Já tá. Mas ele não percebeu, ele falou, tirei 10. Ele jogou na IA, a IA fez pra ele em 2 minutos. Mas você sabe que até fazendo as lives... Desculpa. Não, pode falar, gente. Eu vejo, tem muito menor de idade que me assiste lá nas lives. E aí, normalmente, acontecia, tipo, eu tenho que sair, vou fazer meu trabalho de escola. Tipo, beleza, sai. Tá. Agora tem muitos que falam, tô aqui corrigindo meu trabalho do chat GPT. Muitos vai mudar a nossa relação com absolutamente tudo. A gente tá criando, é uma revolução em que a gente tá fazendo com que a máquina faça o nosso serviço. Mas isso foi uma evolução, né? Eu, quando eu estudei, eu tinha que pegar a Barça, abrir a Barça lá e ficar lendo lá a Barça lá e copiando. Quem que é Barça, Nadete? Quem que é Barça, Nadete? Barça é... É um time de futebol. É um conjunto de... É um pergaminho. Se você é um jovem... É o pergaminho. É que ele estudou na Espanha. Mesopotâmia. Exato. E um Interfell. Aí eu pegava lá Barça, Delta, um monte de negócio. Lelo Universal. E eu já me sentia meio truqueiro. Que eu ficava copiando o livro, eu ficava copiando, entendeu? Assim que estudava, aí eu pegava um livro, outro, aí a Barça aí, ó, tá aí. Olha aí, compõe base na tela. Nossa, aí, tinha tanto aí, também. Ó. Aquele plus aí, né? Aquele preenchimento era o bônus. Aí depois chegou o Google, né? Algum tempo temos o Google aí. E aí, ó, pô, a molecada faz há muito tempo, molecada não, muita gente fez muitos trabalhos usando o Google. Sim. Ia lá no Google, ia lá, copiava, colava, imprimia, o trabalho estava feito. Dava um trabalho para você juntar uma parte com a outra, não sei o que tal. Sim. Hoje está só, né? Na net, falou de Google, eu dirigi um filme, agora estou terminando, e eu tinha certeza que... Eu não consegui achar aquele ator, mas eu tinha certeza que eu conhecia aquele cara de algum lugar. Eu usei o Google Imagem, tirei uma foto da tela...
E ele me deu o nome do ator, porque reconheceu o rosto. Cara, no próprio Stories do Instagram, agora você pode traduzir coisas. Eu sigo muita gente de fora, tipo, escrevem coisas lá que eu, tipo, mano, não aprendi isso aqui em coreano ainda não. Ele já tem negócio para traduzir automático. Ah, e, que bom! Que maravilha, que ótimo. Algum tempo a Amazon. Mas eu não consigo aprender o coreano porque eu uso essas coisas. Tipo, porque também porque você não vai mais precisar, sistema. Entendeu? Você precisar. Você não vai aprender coreano, porque, meu, dá trabalho. Eu quero um negócio no ouvido. Não precisa. Você não vai aprender. Já tem óculos, já óculos que traduz, tem óculos de net, sabe? Ah, ó. Tem óculos. Se aprender idiomas, vai se tornar a mesma coisa. É. Eu quero aprender um idioma, porque eu quero. O óculos ele traduz para você já. É, traduz idiomas canal, aí, que eu mostro, qualquer IA vai me dar. O óculos da TCL, que vai ser lançado da TCL, agora. No segundo semestre desse ano, eu testei ele lá na CS, em Las Vegas, em janeiro. Tive que marcar horário, porque ele ficava dentro de um negócio de vidro lá e tal. Consegui mostrar. É um óculos, ele é um pouco mais grosso aqui na perna, porque ele tem aqui uma bateria, mas é um óculos, certo? E aí eu usei, eu coloquei, assim, ele tem uma câmera aqui, um sensor. Então, exemplo, estou nos Estados Unidos assistindo uma peça de teatro, sentado na plateia, só que eu não falo inglês. Ele vai me colocar a legenda aqui embaixo, que ele vai entender, ele vai ver os atores, vai ouvir os atores e vai projetar para mim a legenda aqui embaixo, ó. Quanto custa esses óculos? Ainda não saiu o preço, mas... Uma hora de dublagem. Ele não tá nem traduzindo o texto, ele tá ouvindo também. Ouvindo, traduzindo. Ele gera aqui embaixo a tradução, entendeu? Outra coisa, você pegou o menu, pegou lá o cardápio, automaticamente ele já muda todas as letras, você já vê que tudo barato. No seu idioma. Igual a câmera do celular, que você bota assim e traduz, igual a câmera do celular. Aquele videozinho que você mandou, Fred. É, Golemos. Cara, com o videozinho que você mandou, Fred, você estava na Rio2C. Na Rio2C, é. Fiquei de cara com aquilo, porra, meio louco. Foi ele, pegou meu telefone de voz. Quer ver? Acho que eu consigo mostrar aqui rapidão, pode? Mostra aí, pode. Tem um corte aí de áudio, mas foi que eu ia pra mensagem. Mas mesmo assim, exatamente. Super. Você releva, meu, é tão assustador. Você fala assim, caramba. Olha aqui, deixa eu ver se vocês conseguem. Tá bom assim? Vocês diretamente, o Will tá filmando, que ele é da SBT Game, ele tá filmando, ele virou câmera, que ele faz tudo. Ele é diretor, ele é câmera, ele é roteirista, ele contrata, ele manda embora, ele faz tudo. Mas tamo junto, ó. E o Tio C vem. Beleza? Na mesma hora. Aí foi hora. Lá, pôs no aplicativo, mostrar. Põe de novo. Um minuto. Português de novo? Ah, não. Jordan, pode mostrar a diferença. Agora vai. Hey, guys, we're here at Rio 2C. Aí entrou uma mensagem de áudio. Não é ele. Directly, Will is filming. He's from SBT Gaming. He's filming. He's a cameraman. He does everything. He's a director. He's a cameraman. He's a screenwriter. He contracts. He sends it away. He does everything. We're together. Rio 2C is coming. Ele respirou junto com o Fred. Ele respirou, na hora certa. Caramba. Exato. Isso é um aplicativo de celular que ainda tá em... Vai levar um tempo ainda, né? Como o Vitor até falou aqui, para demonstrar. Não, e todos os... Né? Toda pessoa que usar esse aplicativo vai ensinar alguma coisa vai nova para ele. Vai ensinar isso. Vai. E é uma coisa que eu mandei, mano, esse tipo de inteligência, né? Esse tipo de criação é muito rápido. Tanto que o que tinha em janeiro era uma coisa talvez até arcaica pra gente hoje. E agora o negócio já tá gigantesco, já tá fazendo fluido. O que a gente teve nas eleições de deepfake? Hoje, pra você pegar o ChatGPT, assim, tá cada vez mais difícil. Certas perguntas que você fazia há meses pro ChatGPT que ele respondia, hoje ele não responde mais. Sem falar... Hipoteticamente, se fosse, porque certas coisas ele já não responde. Uhum. Assim, a gente tá muito rápido, de abril para agora. Lembra aquele vídeo do Google que eu mostrei para vocês? Lembra que estava a conferência agora do Google falando, dois IA conversando lá, a outra, 10 horas, mas tá, confirma? Não é, confirma, não. A IA fazendo, sabe? Chama Google Duplex. É. Você consegue solicitar que ela, que o serviço... Exemplo, marque horário no cabeleireiro para mim, segunda-feira, entre 10 da manhã e 1 da tarde. Aí o sistema vai ligar para o lugar, alguém normal, uma pessoa real vai atender e não vai perceber que é uma inteligência artificial. Não dá para perceber, porque respira, para, pensa. Tipo, 10 até as 11, pode ser. Nesse nível. Deixa eu ver aqui. Então, esse é o ponto. Esse tipo de serviço, você tem que ter um aviso, você tem que ter uma coisa. Assim, ó, talvez, antes de começar, você fala assim, olha, você será atendido por uma inteligência artificial. Sabe, alguma coisa assim? A regulamentação tem que estar aí. Porque senão vai passar batido, senão vai dar merda. Acho que eu tenho esse link aqui, eu vou mandar para o editor. Vou mandar aqui para ele soltar aí.
Se quiser, Pri, eu posso te mandar o manifesto dos caras para você ler, assim. Se quiser, eu posso te mandar. O quê? Aos games? O manifesto dessa UVA. Assim. Que o Nanete estava falando logo no começo que algum tipo desse. Tem um exemplo de Google Duplex aqui, acho que o Jordão falando, ó. O que é isso? O que é Google Duplex? Ele já botou aí na tela? Então, gente, é isso que eu falei agora. É isso aí mesmo, isso aí mesmo, é isso aí, ó. Hi, I'm calling to book a woman's haircut for a client. I'm looking for something on May 3rd. Sure, give me one second. Mm-hmm. Ai. Uhum, foi a inteligência oficial. Sure, what time are you looking for around? At 12 p.m. We do not have a 12 p.m. available. The closest we have to that is a 1:15. Do you have anything between 10 a.m. and 12 p.m.? Oh, depending on what service she would like, what service is she looking for? Just a woman's haircut for now? Okay, we have a 10 o'clock. 10 a.m. is fine. Okay, what's her first name? The first name is Lisa. Okay, perfect. So I will see Lisa at 10 o'clock on May 3rd. Okay, great. Thanks. Great. Have a great day. Bye. É isso aí, amigos. Caramba. E esse Jordan, não sei de quando é esse vídeo. Tem aquele caso também. Já já tem mais de não, ano. Faz, então, tem uns 3, 4 anos. Eu tava lá nesse dia. Foi em 2019. Eu fui no Google I.O. Eu tava lá presente. Você não falou nada, não levantou lá na net, deu, porra. Não, você não falou lá, não gritou, não jogou uma bomba naquela porra. Tava lá, 2019, você podia ter evitado tudo isso, não fez nada. Ah, ela ia falar. A Sarah Connor. Sarah Connor avisou você, você não fez, cara. Porra. Tava lá achando bonito esse sentido especial. A Sarah Connor. Tá vídeo ainda, a convite do próprio camarote, o inimigo te destruir. E não teve um caso da inteligência artificial que contratou um humano? Porque ele precisava responder uma coisa lá num site, só que aí chegou numa hora em que ele tinha que colocar aquele eu não sou um robô. E ele tem um código de postura, né? Que ele não pode. É. E aí ele contratou um humano para poder fazer aquilo. Só que ele pediu permissão para quem... Pra quem, tipo assim, posso tipo, mentir? É, e aí o cara pergunta. Não, é porque o cara contratado fala, tipo, cara, o que é isso? Você não consegue responder isso? Você é um robô? Aí ele, não. Não, não é porque eu tenho problema de visão, algo assim. É, eu tenho... Eu não consigo enxergar direito. Tipo, o inteligência humana contratou um humano. Eu postei Eu coloquei aí um link do vídeo do óculos que eu falei para vocês verem. É bem legal, assim, as coisas que ele faz. Se puser depois colocar aí. Nanete, você estava falando no começo aqui da nossa conversa que sobre alguns nichos da nossa profissão que iam ser primeiro trocados, ou impactados. Enfim, exatamente. Ó. Eu acho que o game entra nisso, né? Mas também, né? O game, o voice-over, óbvio. O voice-over acabou. Já tem coisas rolando. A obrigatoriedade do voice-over, ele foi criado para quê, teoricamente? Não para o que ele é usado, porque hoje ele é usado para a economia, mas ele foi criado para manter-se o áudio original, porque era importante ser a voz do presidente ou a voz para um documentário. Para saber que não era ficcional, né? É, e tem uma outra coisa sem emoção, que é o que é tudo que a IA faz, sem reação. Exatamente. Quer dizer, ela faz até mais que isso, mas eu digo. É fácil para ela, é um negócio muito fácil de fazer, né? É. Audiodescrição também. Hã? E a audiodescrição precisa ter tudo, tem mais é que meter mesmo. É fácil, tem mais é que ter. O game é o seguinte, as minhas dúvidas, não é porque eu trabalho diretamente com isso, né? O Fabinho também, o Fred, acho que todo mundo aqui, a Thaís, a gente, tudo que dirige game. Eu só fico um pouco na dúvida na questão do número, porque é muito grande, eu digo assim, em número de pessoas, porque... Ah, mas peraí, Nanete, a IA pode criar voz para 300 mil NPC lá, mas tipo assim, eu acho que é tanta coisa que eu acho que vai ter que ter um equilíbrio nessa história aí, entendeu? Não tanto ser humano, que pensar muito. Muita gente vai rodar. Já tem, por exemplo, eu até postei lá uma vez, acho que foi uma galera que criou o Skyrim, né, Art from the Machine, né, não sei. Eles apresentaram um projeto de um game, já está sendo desenvolvido, em que os NPCs, você pode ter uma conversa infinita com ele. Você fala e ele responde por voz, você pode ficar horas e horas. Aquelas opções que a gente gravava de diálogo, que tinha lá pré-determinado, não vai existir mais. Ele vai gerar em tempo real conforme você for conversando com ele. Então você vai ter um diálogo...
Papo aberto. E a coisa se retroalimenta, porque é assustador. Eu fui no Morumbi semana passada, eu vi um ser humano que foi sozinho ao estádio e ele ficava como um NPC. Eu até estava com ele e falei assim, não é possível que esse cara de verdade está fazendo isso. Ele ficava assim. Aí, ó. Que é isso? E ele não falava nada. Ele não falava nada, ele ficava lá. E ele era muçulmano. Ele carinhosamente de NPC. Tipo, porque, meu, torcedor NPC, cara. Ele ficava quietinho. Ele foi sozinho no estádio e ficava lá. Que loucura. Maravilhoso. Tipo, é o ser humano. Oh, cara, de tanto que ele vive, ele reproduz. Ah, é non-player character. É tipo, o personagem não jogável no jogo. É não NPC. Aquele que você encontra e fica falando comigo. E às vezes acontece, jogando, tipo, ele ter só uma fala ou não ter fala nenhuma, ou você grava várias falas, porque tem gente que, tipo, clica nele, aí volta e clica de novo. Ah, será que tem mais outro? Clica de novo. Mas você não tem muita interação. E na maioria das vezes são personagens pequenininhos, e aí por causa da organização, bota pra mesma pessoa fazer, muitas vezes eles acabam conversando no jogo. Jordan avisou que o vídeo tá pronto. Pode passar, Jordan. Roda. Where the nearest cop shop? ¿Estás aquí por ti mismo? That's easy. Gente, Black Mirror. Óculos. Daqui a pouco são um chip que você coloca agora no seu... Exato. Já não, já era o celular. Olha esse reflexo aqui da luz aqui no meu óculos, olha. Tá refletindo o monitor. Uh-huh. Não é tão forte, mas fica aqui assim, um quadradinho. Já era o celular. Se prepara. Não, já era. Total, estamos entrando na fase Black Mirror, GPS, assim, com força. Na mão, assim, né? É, você pode, pelo que eles mostraram, é que o que eu testei é muito pouco ali, né? Na hora ali, eles só deixam a gente ver só a questão de... É, como se fosse em 2D, né? Aqui. É só na tela, só na tela. É uma tela de televisão. Não, você pode... Você ele pode... faz tudo, menos corrige a sua visão. Você tipo pode relógio, né? Fazer isso digitalmente, né? Se você quiser. Jordan quer saber se os óculos têm grau. É, o celular que a gente usa para tudo, óculos, menos né? Ligar para outros, né? O que o vídeo mostrou foi uma imagem lúdica de uma realidade aumentada, né? Que é projetado no mundo real, né? Mas é como se fosse uma tela de televisão, ele aparece só escrito ali. Tem que virar para a esquerda e tal, não aparece na mão assim, real, não. Exato. Ainda não, né? Mas os óculos da MetaQuest já tem isso. O MetaQuest 3 vai sair agora, você vai jogar um xadrez, vai botar o óculos, vai aparecer na tua mesa, da tua sala, um jogo xadrez, você vai movimentar com a mãozinha as peças. O HoloLens lançado lá atrás já tinha. É que você olhando a apresentação, é lindo. Só que quando você vê o campo de visão, ele ainda é muito curto. Então, na apresentação, a pessoa punha lá o HoloLens, e o HoloLens era um capacete, ele não era nada, tipo, não vai sair amigável com a estética, sabe? Era um capacete que você punha. E aí, na apresentação, nossa, fazia um castelo de Minecraft em cima da mesa. Assim, era um bagulho sensacional. Mas realidade aumentada, eu testei o HoloLens, não, é um campo de visão. Isso aqui, se você olhar pra cá, já não vê mais. Então era um quadradinho que ficava aqui no meio, assim, entendeu? Até baratear, já vai o óculos todo, vai vir a lente de contato, né? Que nem tem no Black Mirror. Né? Aí é Elon Musk Neuralink, que aí a gente já tá entrando em uma outra coisa. Esse óculos é meio armação Clark Kent, né, gente? Clark Kent. É bem Não, mas pagando, você põe na armação que você quiser. Não tem dúvida. A inspiração dos heróis, o carro morcego, o óculos Superman. Aquela que já tá viajando aqui. Todo mundo aqui gosta. Todo mundo aqui o avião, gosta de filme, como é que chama? Invisível? O avião da Mulher Maravilha. Sempre quis aquele jato invisível quando era criança. Eu
Eu vou botar aqui, vou mandar pro editor, mandei aqui pra ele um trailer de um jogo do Mario Kart, não sei se o Nanete viu, que ele é realidade aumentada. Sim. Que ele projeta o cenário todo real. Eu quase comprei antes ontem, eu tava na loja da Nintendo lá de Nova York, eu olhei tenho a casa, ele, é maravilhoso. Mas era grande pra eu trazer na mala e ia dar bem. Muito legal. Olha lá, ele vai soltar aí pra gente, ó, realidade aumentada, né? Uma tela que projeta na tua televisão e no videogame, ele cria no ambiente da sua casa todo o cenário. É muito legal. Olha, pela tela lá, ele queria toda a animação. Ali é a casa, a sua casa. É, a câmera ligada no carrinho de controle remoto. Sim. Ó, não tem nada na casa, real, mas pela tela você vê porque ele queria a realidade aumentada dentro dele. Ó. A casa tem só o carrinho. É, a tela projeta todas as animações, interage, se bate no carrinho ele vira sozinho e tal. Pô. Ah, nessa puta casa aí é fácil, quero ver fazer um circuito legal numa kitnet. No banheiro. 8 metros quadrados. Que isso aí provavelmente já é o futuro da TCL, né, Nanete? Já é a TCL já. O óculos. Não é só a TCL, tá, gente? Tem outras marcas que já. Muito bom, né, Fabinho? É. Ela bate, o carro para, ele reage junto com... Esses carrinhos são muito da hora, hein? Puta são. Que é isso, irado. É o quê? Dos 50 euros um carrinho desse, né? Sei lá. 700 e poucos reais, eu tenho um desse aí, eu tenho. Olha, que da hora, que da hora. Quem não joga, joga, vai jogar. O Simões veio aqui em casa e ficou doido. Frouxo, isso é muito legal, frouxo. Legal pra caralho, porra, mano. Fred, você tem esse carrinho? Tenho, tenho. Que legal, meu. Eu tenho. Vai, amora. Tem que ir na sua casa. Vai, amora. Vai. Gente. Deu bem, mano. Vai. Aproveitar que você tá olhando esse negócio mil graus. Duda, eu e você aqui, desse time aqui, a gente é o mais... excluído, digamos assim, né? Normal. Eu posso falar de filme de ficção científica, que eu adoro. Tem vários que eu usaria como exemplo. Mas é que funciona muito. E o que funciona muito, que a gente vê de Volta para o Futuro, coisas que hoje em dia tem no filme, entendeu? Tem um filme de 97 que eu adoro, chamado... Sempre tem uma divergência aí com esse nome, que eu nunca sei se é Gattaca ou Gattaca. Vocês lembram desse filme? Nossa, esse filme é muito bom. Eu amo esse filme. E já... Gattaca, né? Pois é. Eu também falava Gattaca, mas não sei. Acho que é de 97 esse filme. Esse filme é antigo e é muito, muito, muito legal. Uma coisa que eu já vi também há pouco tempo, se falar de que você não vai precisar mais ter uma mulher para gerar um filho, né? Do útero artificial, e que você, lá na realidade do filme... Você podia escolher já o sexo, podia escolher tudo. Doenças, tudo. Coisa tudo, física. Tudo. Faz o avatar, cria seu personagem. E não era nem só que você pode escolher, né? Eles preferiam que você escolhesse do que você ter eles naturalmente, porque naturalmente ia ter doenças, ia ser tipo lixeiro. E quem não era gerado assim. Daquela forma era a galera que ia trabalhar em profissões consideradas inferiores, né? Sim. E era o cara que trabalhava dentro de uma estação espacial, onde ele era lixeiro e ele queria ser ele queria viajar para Marte, né? Ele queria ir para Marte. E o irmão dele era delegado, né? Detetive. Exatamente. Esse filme é muito legal. E tudo através do cabelo, né? No fio do cabelo você fazia a leitura ou na urina. Parece loucura, mas está acontecendo neste exato momento. Tem esse projeto aí, Neuralink, de eugenia, não sei o quê, de super ricos produzindo seus filhos como eles querem. Tipo, o próprio Elon Musk tem 8 filhos. O nome do filho do Elon Musk é um código, não é um nome. Tem uns 50 caras, 50 mais ricos do mundo aí, tem um clube de tipo, ó, vamos aí fazer 10, 15 filhos aí, a gente, para manter a manutenção do poder. Dá pra ver aqui, ó, eu tenho ele.
Olha lá, ó. Esse é o... Isso está acontecendo. Nossa, é muito tipo... bom. É e isso, uma coisa que vira é uma tecnologia exclusiva para quem tem acesso a isso. É, quem ó, Barça, o filme Barça. O filme versão Barça. Versão Barça. Versão Barça de filme agora. E uma coisa que era interessante nesse filme, porque o cara, o que nasceu naturalmente, né, e que é teoricamente menosprezado pela sociedade elitista ali, é, ele acaba assumindo o papel de um cara que foi feito geneticamente, mas que tinha uma doença, um problema. Sofreu um acidente. E aí ele fica todo paraplégico, não era? Alguma coisa, ele fica com algumas questões ali que ele não pode mais fazer o que ele fazia. Então, o cara... Nossa, aquelas cenas do que ele passa, né? Tipo, arrancando todas as células, todos os pelos para poder fazer. É bizarro, assim. Agora a gente se torna Neuralink, caminhando para uma outra coisa. É muito foda, é muito da hora. Ah, eu vi o teste que eles fizeram, eles não podem fazer em humanos, né? Não pode, eles matam macaco pra caramba. Esse aí que eles pegam macaco, quer dizer, eles mostraram vivo, não mostraram mata morto. Mata macaco a rodo, aí... velho, devia estar preso esse cara. Eles quem, Fabinho? O Elon Musk, essa Neuralink. E o povo rico pra caramba. Então, ele... Gente, mas ele não tem um vídeo, não sei se você consegue achar aí, Jordão. Faz, mas é o homem mais rico do mundo, o que você faz contra esse cara? O cara o primeiro jogo de videogame. O cara deve ser tão entediado com tanto dinheiro. Quem vai prender ele? Exato. O Miguel Nicolelli, sabe, esse neurocientista brasileiro, que fez? É tipo o Neuralink. O chute inicial da Copa do Rio de Janeiro foi por um paraplégico com a tecnologia desse cara, da Neuralink. E o Miguel Nicolelli tem uma puta pesquisa, não sei o quê, nunca matou um macaco. E é, meu, difícil pra caramba, não sei o quê. Esse porra desse Elon Musk aí já matou acho que 19 macacos nos últimos 2 ou 3 anos. É muito. É sinistro. E aí, ó. Lembram daquele jogo, o Pong? Aquele primeiro jogo de videogame que era... Do eu lembro, telejogo. Telejogo, que eu assisti o vizinho jogar. Vê se acha aí, Jordão. Ele fez um macaco... Eles conseguiram instalar esse chip no cérebro de um macaco e por sinapses cerebrais que geram pulsos, né? Ele consegue controlar o jogo mentalmente. É muito foda. Mas dá uma conferidinha antes, é isso acho aí. Acho que o Jordão foi uma... Nossa, mas isso é muito doido, coitado. Sem pobre tocar. Macaco, exato. Sem pobre tocar. Macaco, ele, vai, ele vai meio que soprando, o negócio assim, não é? Meio que... Ele gera um estímulo. Peraí, acho que ele tá, tipo, aprendendo lá. Existe uma curva de aprendizado. We can interact with the tadinho do macaco. Aí vai, vão dando uma coisa doce pra ele lá, sei lá o que é. Bluetooth speaker. Ó, ele tá controlando lá. Esse macaco não tá legal. The links record from more than 2,000 electrodes. Tem, não, a coisa mais absurda é que no fundo tem uma projeção de uma selva. Vai se fuder, pelo amor de Deus. Yeah. Pelo amor de Deus, pelo amor de Deus. In this region, modulate their activity with intended hand movement. For example, some might aí eles vão entendendo, ele vai modulando o negócio, né, aí o Pong, ó. Now that ele tá jogando, só passando ali a boca ali, não sei o que, ele tá jogando com o cérebro dele. Não, ele tá mexendo uma manivelinha ali, eu acho que ele tá... Não, agora ele não, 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 não. Agora é só... Mais... É, tá jogando com a cabeça, com o cérebro só. Melhor que eu. É. Mind Pong, ela, Mind Pong, mano. É. Então, isso para usar. No primeiro momento ele tava meio que. Isso para fazer paraplégicos ali. Movimentarem pernas mecânicas? Maravilhoso. Pra que bosta o Medical Group? Só tu pensa. O pior é a Boston Dynamics. É um mercado pobre mesmo. É um mercado. Esse mercado não morre. Não morre nunca. Foi mais forte que eu, foi mal. Mas tem até a pergunta ali do Edinaldo que mandou. Vocês temem o uso das suas vozes para testes de redes neurais? Eu fico confusa. Sim, a minha autorização, isso depende sim. Justamente desse licenciamento. Minha autorização, sim. É porque o estímulo neural... Sem falar comigo antes, eu temo, sim. É porque a gente vê, vocês viram... Pelo amor de Deus, um macaco... Ele lê pelo nosso impulso cerebral o que a gente está querendo dizer, entendeu? Você comanda o computador por impulso cerebral. Você pensa, ele entende por impulso cerebral o que ele está pedindo. E particularmente as nossas vozes para esses estudos devem ser muito interessantes. A sua voz, Priscila, tipo, para muita gente que escuta a sua voz, ela toca num cantinho do cérebro que é tipo... É.
Tipo, que é o cara que quando te tromba chora, que lembra da infância dele. Então é nesse lugar, entendeu? E é, meu, da qualidade do timbre da sua voz. Isso não existe, entendeu? Mas, puta, fazer um estudo de que área do cérebro é isso, porque é muito sensível. A nossa audição é pré-natal, né? Tipo, a gente nem nasceu, a gente já tá escutando. Então as nossas memórias auditivas são muito primais, muito fortes, um negócio muito bizarro. Nossa. Isso é muito legal, né? Muito, fiquei arrepiada agora, né? Assim, mas é foda. Porque a sua voz, pô, muita gente conhece, a sua voz tá no inconsciente coletivo, você fecha o olho, você escuta você falando, vem mil imagens na cabeça, é muito doido. Quando não, fala assim, te conheço de algum lugar, quando não é por esse caminho, né? Quando não é por esse caminho. Um exercício imagético, assim, fechar o olho e ouvir, meu, vai para vários lugares, é muito da hora, muito da hora. Tinha que ser estudado mesmo. Ana, o jogador número um é um exemplo disso, né? O jogador número um é um exemplo de futuro, sei lá. Sim, sim. Projeção neural. Aquilo ali, pra mim, é o futuro de tudo. Da realidade aumentada, virtual, enfim. Isso aí, pra mim, já é mais pra frente, mas não tá muito distante. Agora, o medo mesmo. Vocês falaram de Skynet no começo da conversa, de revolução das máquinas, né? Aí, agora vamos dar uma viajada aqui. É, bom, tem a Boston Dynamics, que é uma empresa que faz robôs. E faz robôs creepy, totalmente creeps, que são aqueles robô cachorro. Você viu robô que leva a caixa de lá pra cá, de cá pra lá. Aqui. Dá uns pulos, dá uns mortal aí e tal. Aí você imagina um robô desse, que já sabe fazer os movimentos tudo. Que você dá um. E os caras ficam tudo dando chute no robô lá pra ver se ele cai. O robô vai ficar meio hashtag chateado. Eu vi um videozinho desse robô com uma mira e um fuzil em cima. Você não chega a 50 metros perto desse robô. Você não chega, ninguém. Nenhum ser humano chega. E aí você põe uma inteligência artificial desse nível num robô desse? A gente vai falar, robô nosso trabalho. Mas ele está disponível à venda. $70,000 esse cachorrinho aí. Típico, Fred, típico. Típico, né? Robô nosso trabalho. Se você entra lá, bostondynamics.com, você compra ele. Só precisa ter $70,000. Não, e aí você... O próprio Black Mirror tem um episódio justamente de um cachorro robô lá, que ficou muito sucesso esse episódio, né? Então, assim, é isso, né? E aí você vai longe, né? Você fala assim, imagina, você cria uma impressora de robô, uma impressora 3D de robô. E aí pronto, você acabou de criar o útero do robô. Aí você vai começar a imprimir outro robô, que imprime outro robô, acabou o mundo, né? Exato. Fret Shop, já até sei, Fret Shop. Eu gostei aqui que a Márcia perguntou do chip. É, a Márcia. Que barato. Eu tô viajando aqui nisso. Ela colocou um monte de coisa. É, ela colocou aqui se esse filme Tudo ao Mesmo Tempo Agora tem a ver com... Eu não vi esse filme, vocês viram? Ganhou? Não vi também. Maravilhoso. É muito da hora, é muito legal. Eu queria ver o roteiro desse filme. O cara que escreveu é um doente. Mas não tem a ver com... Foi uma IA, não te falei, não? Teve uso da... Puta, só foi falta. Eu pensei agora. Eu pensei. Isso é tudo criação humana, a gente acha, pelo menos. Deve ser, acho que é. Ah, tem a ver. Ah, não, eu vi, pô, esse filme é muito bom. É verdade. Nossa, agora que eu lembro que é, esse filme é muito bom. Tem o Inteligência Artificial, que é um classicão também, que já entra na nossa vertente agora. É, aquilo ali foi. Inteligência Artificial e Spielberg. Mas o jogo Detroit Become Human, o jogo mesmo Detroit, que retrata muito isso, mais a fundo ainda, o motivo. Mas você ia falar de outra coisa que a Márcia falou, Thaís. É, porque ela falou, o que vocês acham de uma... Ah, não, na verdade, acho que foi a Ana. De uma coleira tradutora para animais poderem falar. Aí, será que a gente vai dublar os animais? Quanto tempo vai levar para traduzir a língua deles para nós? É, então, mas essa tradução vai ser humana, né? Um cachorro, uma foto, na animação, sei lá, com a minha voz. Tinha o cachorro com a coleira, só trocava assim, até que quebra. E ele começou a falar com uma voz assim. É. É bem legal. Só acreditaria nessa coleira se ela fosse feita por cachorros. Porque se for ser humano fazendo, vai ser tudo uma interpretação humana em cima de um código animal. Sinto muito, animais não criam linguagem simbólica. Ué, mas eles se expressam. Tem emoção. Não, mas simbólica, exato. Tem alguns que não conseguem falar por simbologia, mas eles se comunicam. Mas eles se comunicam, sim, total. Não, a gente sabe. A não ser... O que eu vi? Meu, na net, bicho, a gente entende. Se a net olha pra gente, a gente entende. Mas eles devem ter alguma forma de comunicação. Claro, claro que sim. Então, assim, você é uma coisa de louco. O Marcos, não é nem só sonora também, né? Tipo, a parada dos animais com o ser humano é ganhar a sobrancelha, né? Tipo, do cachorro, assim, tipo...
Que é o que o lobo não tem. O lobo não tem essa habilidade. O lobo fica fixo, assim. E o cachorro, só de conseguir fazer essa carinha, ganhou o ser humano e chegou perto. Só da carinha. O Maito está perguntando, vocês acham que algum diretor de dublagem já escalou o elenco usando o chat GPT? Olha, ele deve ter tido alguns problemas se ele tentou fazer isso, viu? Eu fiz algumas brincadeiras de perguntar dubladores de certas produções, e aí o chat GPT dá uma inventada. Tipo, eu perguntei, quem são os dubladores do Valorant? E aí ele saiu jogando nomes de dubladores ao Léo. É que ele não está conectado com a internet, né? Ele tem uma base lá. Justamente porque ele tem essa base. É base de dados. Então, quando você tá sem ideia, então... pode ser bom. Vem qualquer nome, mesmo que você for falar, não esse, mas é pelo menos um nome que apareceu ali. Vai aleatório, quem sabe você não pensou, né? Ajuda, tem que usar a favor. Você lembra qual algum dos nomes que eles falaram, pra se bate o match de voz, pelo menos? Não batia. Você podia falar que a Sage, por exemplo, tinham falado várias dubladoras cariocas pra Sage. Eu falei, gente, minha voz não bate com a delas. Eram dubladoras mais velhas, eu não lembro o nome. Mas eram dubladores mais velhos. Falei, poxa, errou. Eu não lembro quem era. Agora, o Fabinho tá falando aí, ó. Mas teve um game que eu participei da direção, junto com o Glauco. Esse não foi junto. Esse foi o Watch Dogs Legion, que ele faz a voz de uma IA. O Fabinho. O Bagley. Manda lembra do Bagley? Caramba, não, e assim, era o que mais falava, porque ele era a instrução diretamente do player. Então você tinha os NPCs, tinha os personagens, mas o Bagley, ele ficava falando o tempo todo ali. Londres, a gente gravava, a gente tinha lote de 26 horas, eu lembro de 26 horas pra gravar, e a voz era do Fabinho, ele ficava ali gravando ali, pô, textos, né? Nossa, mó legal. Era muito tentei legal, jogar, comprei esse jogo, fui tentar jogar, mano, impossível, eu sou muito prego, velho. É muito botão, é muita. Não dá pra jogar Watch Dogs Legends. Quem consegue, nossa, parabéns. Você é prego, eu sou o quê? Eu sou. Nossa, é impossível, cara. R1, R2, aí fica em câmera lenta, aí abre uma telinha no canto, aí você troca de arma, troca de roupa, troca de personagem. E você nesse jogo pode? Você pode jogar com absolutamente tem pouquinho botão. Olha isso, mano. Você tá esse maluco. Esse jogo, ele tem uma coisa que é muito louca. Você pode jogar com absolutamente todo mundo. São 20 personas, caramba, não personagens. Personalidades. É muito então doido. Você tem uma que é mais rebelde, a mulher que é gênio, o cara velho que é punk, mais a vovozinha, o trabalhador. 10 personalidades femininas e 10 masculinas que compõem todo mundo que tá no mapa. Todas as pessoas do mapa. Todas. Então, pode ser uma pessoa branca, uma pessoa preta, um índio, pode ser qualquer tipo, né? Eu digo físico. Não é preso ao físico, e sim à personalidade. E aí, é o aranha verso através do multiverso. Você pode trocar o tempo todo de pessoa. O tempo todo. E aí, as frases mudam. Bate no microfone. O jeito de falar muda. Tudo muda. Entendeu? Mas a inteligência artificial tá lá junto. O bagulho tá lá do lado. É muito que louco. Só que foi do lado, né? Priscila, eu vou ter que ir embora daqui a pouco, porque eu ainda tenho compromisso com o trabalho. Mas ô, eu louco. Não. É, ainda tenho. Mas no Você ainda tem trabalho. Entendeu? Se fosse uma coisa que desse para um robozinho fazer, você ia pro robozinho fazer. Vai. Eu colocava o robozinho para ver quatro episódios. Dá, você tem que ser você. Então, tá vendo? Quantas vezes a voz 87 aparece? Tipo, isso é insubstituível, tá vendo? Tem que ver. Mas pra dirigir a parada, tem que ver. Eu ia. Isso é verdade. Isso é verdade. Insubstituível, não tem. Nenhum computador vai substituir isso. Mas a gente podia aproveitar para responder as perguntas da galera. Não sei se a galera tem feito pergunta. Fizeram alguma? Eu não tô. Pode ajudar nisso. Eu dei uma olhadinha, Thaís, também, mas assim, muito breve, eu não consegui. Vai colocando aí alguns superchats. O Maitos perguntou, mas já que vocês todos já dublaram algum robô, a interpretação muda muito ou tem algum tom específico? Eu já fiz vários. Eu fiz um robô maravilhoso num filme que eu amo, que a Priscila dublou também, se chama Interestelar. Eu fazia o tom... maravilhoso. Que era um robô quadradão, assim, que tem uma hora que o cara até fala para ele, eu não sei se era Lars ou Tars, que era o nome do robô, não vou lembrar agora, que ele pede para diminuir a porcentagem de ironia, porque ele estava sendo muito irônico. E aí ele fala, em um determinado momento do filme, para ele parar de ser irônico. Esse filme é muito legal. Todo mundo já assistiu Interestelar?
É um filmaço. Já, sim, maravilhoso. É um filme que eu assisti 300 vezes. Você descansa durante um tempo, assiste de novo, descansa durante um tempo, assiste de novo. É maravilhoso. É a nova Barça, né? Já fica voltando nele. É Barça. É contendo, é isso? Eu lembro que eu fiz um robô bonitinho no Wall-E. Lembra de Wall-E? Uma animação. Nossa, o Wall-E era incrível. Esse é fantástico. Esse é fantástico. Inclusive, é uma temática fantástica pra gente, né? Estamos entrando nesse mundo. De autodestruição que a gente vai. E tem uma série. Tem uma série ótima na Netflix que está na segunda temporada, que é Amor, Morte e Robôs, é isso? São animações. E tem um episódio no futuro com três. Morte, amor, tipo isso. E robôs. É isso. Morte, amor, tem um. Love, Death and Robots. Isso aí. Tem um episódio de três robôs no futuro, vendo como ficou. Cara, é maravilhoso aquilo. Tem uns gatos, só sobraram os gatos. É muito legal. É legal, Fabinho, porque cada animação é diferente, tem um traço completamente diferente. Ele já viu, já deve ter visto. Não vi, você não viu? É uma animação. São vários artistas diferentes. Pô, tem um que é uma loucura, que o cara tem uma geladeira antiga e o freezer tá. O congelador, que não era freezer, né? O congelador tá petrificado ali e eles vão tentar descongelar. No que eles descongelam, eles acham uma civilização. É maravilhoso. Netflix? Não, é imperdível. E as histórias são maravilhosas, são desenhos, são curtas de 10, 15 minutos. E vários autores diferentes, com vários gráficos, com várias tecnologias, né? Tá dublado? Tá dublado. Quem fez? Tá dublado. Foi São Paulo? Foi Rio? Foi Alcatéia. Alcatéia. É bem legal. Tem vocês? Também. Tem. Aí, ó. Você vai ficar louco. Louco bom, deve ser. Assista o episódio. Louco assim... Nós fizemos. Não foi o da espaçonave? Tinha uma espaçonave que era meio que amaldiçoada pelo nome, porque ela tinha... Cara, são episódios incríveis. Essa série é muito legal. Tá na segunda temporada, vale muito a pena. Porque é rapidinha, curtinha, né? E são bem legais as animações. São bem legais. Mas tem a coisa do robô. Tem a inteligência artificial ali, mais de uma animação. Vocês acharam perguntas aí? Eu peguei achei, algumas eu que eu vi ali e coloquei. Ele colocou uma do Gaúcho aqui, mas eu já esqueci qual é. Thaís, alguém pedindo beijo de você, olha, para. Ah, é pro Cultuva. Cultuva, como é que tá agora o nome do grupo? Cultuva, Deus e Baixaria Nome, um beijo. É um grupo que eu participo e a gente sempre muda o nome e deixa nome no final, porque eu nunca sei qual é o nome. Aí na hora de pesquisar, eu pesquiso o nome. Aí aparece o nome do grupo. Eu sei que a Michelle queria falar com o Nanete. Fala, Michelle! A Michelle queria falar com o Nanete. Mas essa é uma boa pergunta. Ele isso. Vou colocar aqui do ladinho. Mas vai colocando aí a taxa dela aí, ó. Vai colocando aí. Vocês acham que tem soluções para seguir as profissões da indústria, tipo porcentagem de IA e porcentagem de trabalho humano? Eu não ouvi, desculpa. Vocês acham que tem soluções para seguir as profissões na indústria, tipo porcentagem de IA e porcentagem de trabalho humano? Acho que é um pouco o que a gente estava falando, né? Tipo um selinho ali, isso é feito por IA, você pode escolher dublagem. É um dos caminhos. Uma cota. Tipo assim, você tem que ter um 20% de gente aí. Que é isso, Fred? Vocês estão ouvindo? Ouvindo! Do nada virou Darth Vader. Tá vendo só? Posso fazer meu trabalho. Você está usando o RTX? É isso? Amigo de contato, sua voz é melhor que isso, viu? Eu tô em mau susto, mano. Puta, para. Olha, regalando. Eu aí fiquei picando coisa chata. Eu aí. Para. Gente. Maitos, assim, não, mas pera, é só. Mas ó, se você falar molinho, você falar docinho, passa, hein? Ai, querido, vem aqui, meu amor. Se eu falar. Se eu falar devagarzinho, eu acho que sai direitinho, não sai. Ele pode fazer o diálogo também. Tá saindo o cara só fazendo diálogo. Tipo a Cláudia. Oi, tudo bem? Como é que você tá? Olha, passa super.
Não, só socorro. Já pode dublar o elenco todo do filme, gente. Já posso. E eu não preciso. Tenho um modelo de verdade. Ai, ai. Não fica, poxa, tô dublando um robô. Eva! Faz uma risada aí, cacacacacá. Cacacacacá. Tá de bobeira. Gente, vocês estão vendo que eles estão vendo na casa de Fred, ali na parede? É tudo mentira, é tudo fake. É voz, Simone. Parou, né? É, mas parou, ó, né? Isso que o Jordan colocou ali agora é interessante, né? Isso que a gente tinha começado a falar, que o Brasil é muito sindicalizado, mas os sindicatos também são muito complexos. É, porque falar do sindicato enquanto uma instituição, assim, no fundo, ele é controlado por pessoas, né? Exato. É fácil a gente falar, é o sindicato, se a gente não tá lá no sindicato. Tipo, o sindicato só vai funcionar se a gente estiver lá. Exato. Olha aí a pergunta do Maito, gente. Vocês eternizariam a voz... Opa, vela. Quer que eu faça com a voz de quem? Da Priscila, tô vendo. Faz aí, Fred. Ai, vocês são demais, tá bom. Vou falar com a voz da... Deixa eu achar aqui. Alice. Pronto. Tá lindo. Tá, é beleza. É beleza. Vocês acham que o público brasileiro, por essa cultura entusiasta e nublosa, receberia a presença de AIs na arte de maneira diferente do resto do mundo? Ai, desculpa, gente, eu tô gripada, tá? Muito bom. Coisa mais creepy, hein? É óbvio, né? É, não, mas olhando assim, olhando e barra ouvindo assim, todo mundo fala, ah, mas não, isso aí não vai substituir. Mas não é assim, né? Isso aí é feito, isso aí é feito agora, ao vivo, tá só modulando, sintetizando a voz. Agora, os caras não, eles conseguem fazer. Tratar, mesmo, né? Exato. Tratar. Não, criar. Não é só criar, tratar, ele vai criar uma voz. Ele vai pegar a tua voz e vai... É que nem o caso lá do cantor, que ele pegou, tipo, ele fez um tom agudo, usou aquele tom agudo para criar uma voz feminina. Pegou um outro tom mais grave, usou para fazer uma outra voz masculina. Tipo, mistura. A partir da própria voz. Qual foi a matéria-prima usada ali, gente? Vai sintetizar e acabou, né? Pega todo mundo aqui e põe num caldeirãozinho digital e gera uma voz exclusiva, né? É, exatamente. Mas peraí, você tá assustada, a Karen falou, eu tô, se eu vivo assustada. Gente, Fred, então o Fred me assusta muito. Vocês viram o vídeo do Michael Jackson? o vídeo do Michael Jackson, rapidinho, só para fechar esse assunto de coisas que as pessoas estão fazendo, vou mandar aqui para ele botar para vocês. Pegaram a música do Mario Bros e fizeram com IA o Michael Jackson cantando. Joguei para ele aí, solta aí pra gente rapidinho, só pra te fechar esse assunto, não ficar também, porque a gente tá batendo a mesma tecla o tempo todo, né, também, mas é interessante como que realmente... Mas fez no lugar errado ainda. Exato, tem evidências também, né? Tá um quase ali, né? Pedófilo, maldito. Mas é isso, vocês acham que o público brasileiro, por essa cultura de entusiastas em dublagem, receberia a presença de IAs na arte de maneira diferente do resto do mundo? Eu acho que o brasileiro é muito preguiçoso para qualquer coisa, se for mais barato e se for prático, até pela curiosidade, eles vão topando. Acho que vai ter a galera que vai querer ainda, pô, eu queria meu artista e tal, mas não vai se movimentar tanto para fazer, porque a gente vê que o povo reclama no Twitter, mas não é que vai atrás. Eu acho que vai fácil. Que vai ser diferente, vai, mas diferente como, né? Diferente do quê? Vai ter um mercado, vai ter... Cada país vai receber isso diferente. Eu tô ouvindo Michael Jackson cantando Evidência, gente. Meu Deus, peraí, Fred, deixa a gente ver aqui o povo. Eu tenho medo disso também.
Mas eu acho que pode ser até melhor recebido em alguns outros lugares. Tipo, por exemplo, no período que eu morei lá na Itália, eu fiquei, né, cercando, vendo Sim. como é que a coisa era feita. E lá, a dublagem, ela é regida com o que seria aqui o Ancine, né? É tipo pela agência nacional, né? Sim. Então é uma coisa muito mais unificada, muito mais forte, as conversas todas ali que acontecem. Então eu acho que é muito mais fácil você conseguir toda uma regulamentação de como isso vai ser feito, né? Num lugar assim, aqui a gente, querendo ou não, é tudo muito dividido. Ah, a gente quer ser assim, a empresa outra quer ser assado, o estado outro quer. Alguns países lá fora, complicado. Não sei se é o caso da Itália, Thaís, você me corrija se eu estiver errada. Mas eu sei que em alguns países eles têm uma lei que salvaguarda a língua nacional e que exige o filme. Sim. A Espanha. Sim, a Espanha lá, também. Lá na... Na Espanha, eu sei que queria, é. Eu lembro que quando saiu um filme dos Vingadores que eu tava lá, eu queria ver ou dublado em português, né, e não tinha, ou no original, porque, tipo, eu não queria ver o Capitão América falando Mamma Mia, sabe? Não era o que eu tava acostumada. E tipo, tinha uma sessão na semana que era num horário ridículo, sei lá, o cinema abria às 10, era às 10h15 da manhã, era aquela sessão ali. Era, tipo, uma sessão na semana, e era isso. O resto era Mas tudo dublado. Tinha uma, mas assim, entre porque não também ter tem ter muito uma, estrangeiro. Tinha. Exato. Tinha. Mas assim, o engraçado era, os italianos mesmo, eles reclamavam muito, eu morava com alguns italianos lá, eles reclamavam de tudo ser dublado, mas eles preferiam dublado. Uhum. Tipo, eles reclamam, mas é boa, eles preferem. Né? Eu gosto da dublagem deles. Muito boa a dublagem deles. E eles faziam até uma coisa que eu achava interessante de, tipo, mudar a fonética das palavras para o encaixe ficar mais perfeito, assim, na bilabial. Era uma coisa bem, bem interessante. E eu sei que o dublador lá é gente famosa, tipo assim. Os acordos são diferentes também. Tipo, alguns que, tipo, ia dublar, sei lá, filme para cinema, o dublador oficial do Richard Gere, ele pegava o valor dele de pagamento em cima de uma porcentagem do que o Richard Gere ganhou, sabe? Nossa. Tinha uns esquemas assim, lá. Já pensou, hein? O Marco Ribeiro ia se dar bem, hein? Marco Ribeiro fazendo Caramba, já tava milionário. Em Ultimato, ele tava aposentado, ele ia estar cagando pra inteligência artificial. Teve uma série que mostrou... Ele ia comprar IA pra ele. Isso. Being George Clooney. Sendo George Clooney, né? Ah, maravilhoso. Mostra as vozes dele no mundo todo. Aparece o Marco Antônio. Eu não vi. Aí quando mostra o da Itália, nossa, o cara, ele tem um programa de TV lá na Itália. Mas eles são bambambãs, assim. Realmente, tipo, mas, então, em países assim, onde a dublagem é mais regulamentada, tem uma lei forte, nacional, né? É muito diferente do que no nosso país, né? Entendi. E porque lá também, o brasileiro, ele tem muita cultura do gringo, né? A gente adora um gringo. Lá eles têm a coisa da proteção, principalmente cultural. Por exemplo, a Itália é um país que, tipo, pô, não só a Itália, vários países da Europa. Você pega os países todos e enfia dentro do Brasil, assim, né? Sabe, um país lá que é do tamanho do Pernambuco. Sim. Então, assim, eles têm essa coisa da proteção cultural e da valorização cultural. E que de vez em quando chega, tipo, ah, quero ver um filme cult. Então vai ser um filme francês ou um filme italiano, coisa assim, né? A gente tem essas coisas. E o brasileiro não, já tem a síndrome do gringo, tudo que é gringo é melhor. Porque a regulamentação existe, tá lá, as leis existem, ela só não é cumprida, mas que tá tudo escrito. Exato. Prica, deixa eu aproveitar essa pausa, porque realmente eu preciso ir, porque ainda vou jantar, ainda vou trabalhar e meu horário mudou. Meu horário começa, eu começava 9 da manhã, agora a direção, desde o dia 1º, mudou para 8 da manhã nossa entrada. Então, eu que acordava às 7, agora tenho que acordar às 6. Então, amanhã é um novo dia, eu ainda vou trabalhar. Imagina, fica mais um pouco, o pessoal tá querendo falar mais, fica aí com a galera. Você consegue, eu tô de férias. Eu tô de férias, você é a dona do programa. Toma, chupa essa manga. Gente, um beijo. Fiquem com a Priscila aí. Ótima semana para vocês. Bom trabalho. Jordan, beijo, Priscila, beijo. Valeu. Boa semana. Tchau, Duda. Fico no seu lugar. Pode deixar. Priscila, você que é a dona do. Ah, é o Fred, eu tô tipo olhando pra tela, tentando ver quem tá mexendo na boca. Ele vai pegar sempre, mano. Eu fico jogando dentro do dedo também, pode deixar. Assustador já vem. Teu nome é Fred. Ó, eu acho que hoje, a gente até já leu aqui a galerinha, né? Não sei se vocês. Se de repente ficaram algumas. Ó, o Vitor falando aí alguma coisa. Já tinha falado. Como é que é?
Isso quando eu participei. Não entendi nada. Eu não entendo do que ele está falando. Ele falou mas que a... Ah. Oh, mas a Paty perguntou, vocês se uniriam para ajudar a regulamentar? Eu acho que todos nós aqui já participamos de várias assembleias, né, de coisas na tentativa. O Fabinho aí falou que foi regulamentar o negócio lá para o satélite. A questão é... Difícil é o jeitinho brasileiro. É, eu assim, é, só para também dar uma... Aqui no Rio também, né, Fred? Sim, sim, tenho conversado muito. Muita gente preocupada, porque isso, né, é uma coisa que não dá para não ver o que está acontecendo, as transformações que estão vindo já. E a gente tem, sim, conversado, mas ainda é muito devagar, não vejo, assim... Muito vago ainda, né? Exatamente, acho que isso está sendo gestado, né? Põe aí o tempo da gestação, que eu não sei o que é, acho que vai para lá de 9 meses, né? Vai nascer um ogro quando nascer, eu espero que... Eu acho assim que o caminho que o Fabinho trouxe pra gente inicialmente, só pra gente ter um rumo também, né? Uma conclusão geral, que é um assunto que a gente pode ficar durante vários dias falando, né? Porque ele é muito amplo. Na minha, cada um tem uma conclusão aí sobre uma coisa. Eu acho que o caminho nosso seria realmente ver como é que tá acontecendo lá fora. O que o Fabinho fez foi o caminho mais, que eu achei mais, de tudo que a gente tem feito aqui no Rio, eu achei o caminho mais importante, porque a gente é linkado com quem tá lá fora, a gente consegue pensar no mundo inteiro como igual, para poder proteger a gente como igual. Não adianta a gente tentar se proteger de uma forma, aí São Paulo se proteger de outra forma, os Estados Unidos de outra forma, a França de outra forma. Eu acho que tem que pegar a base lá de fora, que é de lá que tá saindo o foco. O foco é lá, né? O fogo tá saindo de lá, e eles de lá estão tentando apagar. Então a gente tem que ser uma fonte de energia para poder ajudar a apagar esse fogo, não apagar a evolução que realmente vai acontecer, mas uma forma de proteger a nossa profissão, de fazer com que tenha pelo menos a opção de escolher IA, inglês, português, espanhol, a gente entrar como um pensamento único, uniforme mundialmente falando, entendeu? Que todo mundo fazer uma galera também. E entrar propondo, entrar como player. Sim. O Brasil é um puta mercado, entendeu? Falar de igual para igual com os gringos. Meu, pessoal, e é visto no mundo inteiro, sabe? É como o melhor do Ó, muito bacana isso aí que vocês fizeram, mas o pessoal aqui na América Latina quer acrescentar mais. Quer também. Aqui sim, no Brasil exato. É assim. Tipo, acrescentar com eles. Assim, eu posso passar para vocês o manifesto e tal, mas aí precisa assinar enquanto instituição, entendeu? Não tem esse poder, assim. A direção do satélite já tem isso, de São Paulo, pelo menos. O Sindicine, eu acho que não, posso enviar, assim. Pelo menos em São Paulo, eu sei que a gente tem esses dois sindicatos aí, que às vezes até disputam uma legitimidade da categoria. Mas tem esses dois. Depois envia para mim. A gente tem duas preocupações aqui, Fabinho, que são os contratos cedendo a nossa voz para a IA, né? Que esse é o nosso ponto principal como prioridade. E o segundo ponto é o que a IA pode trazer para cima da gente. Então, acho que a gente essa questão de contratos. Eu acho que ela não é nem tanto sindical, porque a nossa relação sindical também ela é nebulosa, porque a gente não é CLT, a gente é PJ, então a gente vai ter esse imbróglio eterno, assim. Mas essa questão dos direitos, a InterArtes pode cuidar pra gente, que é uma associação que já existe, que já está regulamentada, que é da Glória Pires, se não me engano. Já tem alguns dubladores se associando a ela. A gente teve uma reunião na semana passada com o cara de lá, ele falou assim, olha, essa parte eu preciso, mas também, ele falou assim, cara, eu posso fazer, mas o que eu preciso? Que vocês se mobilizem, que todo mundo seja uma coisa massa, só. Você até faça um movimento. Você tá associado na InterArtes estou. E é super simples, só entrar no site e fazer, tá? Não tem nem grande chabu, assim. Só que é isso, você não pode ser associado a duas associações. Porque a gente tem a Dublar também, mas a Dublar tá parada, né? Se reativar a Dublar, eu acho que aí eu saio da InterArtes para fortalecer a Dublar, né? Mas no momento lá na InterArtes. Porque eu acho assim, concluindo também o que o Fabinho falou. Foundation? É. Acho que é. Não, eles têm representação em outros países, assim, e eles cuidam especificamente dos direitos. E o cara tá super alinhado com a gente, mas ele precisa que a gente faça a nossa parte também, né? Sim. Eu acho assim, que o Fabinho falou, a gente precisa realmente de um serviço de sniper, né? A gente tem que estar preparado para dar um tiro rápido e certeiro, porque a enxurrada, né? O exército tá vindo contra muito rápido. Então a gente tem que saber como bloquear essa chegada, isso que está acontecendo. Então a gente tem que realmente se unir muito rápido, pensar muito rápido, muito em massa, como um corpo só, para poder tentar arrumar uma forma dessa bola nossa conseguir segurar o que tem para acontecer, o que pode fragilizar a nossa profissão, entendeu? Eu acho que a gente tem que pensar como um todo urgente e pensar num resultado urgente, todo mundo pensar junto, igual. Sem mais, mas eu acho que é assim, não. É chamar matemática
precisa para dizer, gente, é isso, ponto, acabou, vamos embora logo. E isso tem que ser para ontem, eu não falo nem para hoje. Não, porque já, a gente não... já tá rolando. É já como tá a gente rolando, vai se colocar com essa galera. É. Tipo, se quiser, eu posso ler o manifesto deles. Assim, é só assinar, chama UVA, se procurar United Voiced Artists. Que é um grupo mundial de associações e sindicatos de dublagem. Por que não a gente também está junto deles? Que é... Não, porque a gente está amarrado em burocratização das nossas instituições. Institucional, entendeu? Teria que ser Para você, você não pode chegar lá e assinar, entendeu? Você tem que preencher um formulário, botar o seu logo, entendeu? Não posso eu, enquanto Fábio Lucindo, assinar, adoraria. Mas aí a gente está refém de uma burocracia local mesmo, dos nossos sindicatos, das nossas representações. Cabe a nós ir lá e cobrar. Ei, seu Satédi, Edi, já mandei. Já mandei há 15 dias. Está lá, está na mão deles. Eu mandei até a tradução. Está lá. Quer que eu leia? Posso ler? Ele não é tão grande. Você pode ler, você pode ler. Eu acho que seria interessante, Pri. Profissionais de voz do mundo falando alto. Desde o primeiro desenho gravado à mão na parede de uma caverna, desde a primeira nota musical, desde o primeiro documento escrito, o ser humano sempre sentiu a necessidade de expressar sua própria inteligência artística. O ato de criar faz parte da natureza humana e envolve o uso da imaginação e visão de futuro, e em particular, através da voz humana. A utilização indiscriminada e não regulamentada da inteligência artificial é um risco que pode levar à extinção de um patrimônio artístico de criatividade e deslumbramento, um bem que as máquinas não podem gerar. Em um esforço para proteger e preservar esse patrimônio, locutores profissionais, membros das principais associações e sindicatos da União Europeia, França, Espanha, Itália, Alemanha, Áustria, Bélgica, Polônia, juntamente com a Suíça, o Reino Unido, os Estados Unidos da América, Turquia e América Latina, uniram forças para criar a UVA, United Voice Artists. A UVA se esforça para colaborar com os tomadores de decisão europeus para estabelecer regulamentos que alinhem o uso da tecnologia de IA com a criatividade humana e o respeito total ao Regulamento Geral de Proteção de Dados e aos direitos dos artistas. Consequentemente, as iniciativas políticas são cruciais para salvaguardar a subsistência dos locutores, que depende de um tratamento justo de seu trabalho e de suas contribuições para a preservação da identidade cultural autêntica de suas comunidades. A UVA apela aos políticos e legisladores da União Europeia para abordarem os riscos inerentes, tanto legais quanto éticos, na concepção, treinamento e comercialização do conteúdo gerado por inteligência artificial, a necessidade de ajustar a proteção dos direitos dos artistas e da controle de proteção de dados, regras com o desenvolvimento das tecnologias na Europa. Nossas preocupações: proteger o trabalho dos atores e a criatividade humana. Qualquer uso da tecnologia de IA para gerar e clonar vozes humanas deve estar sujeito ao consentimento explícito dos locutores e intérpretes, que devem, portanto, estar na posição de recusar o uso de suas obras e performance passadas e futuras para fins não expressamente autorizados por eles, a ser oferecidas soluções práticas como garantir a eficácia dessa escolha. Preservar os direitos de propriedade e os direitos de propriedade intelectual. Atualmente, a tecnologia de IA generativa depende fortemente do fornecimento online para aprimorar seus recursos de aprendizado, o que envolve regulamentar a coleta e uso lícitos de dados e conteúdo protegidos por direitos autorais. O processo de coleta não se preocupa em verificar se esses dados e conteúdos podem ou não ser reaproveitados. Proteção de dados pessoais, voice-over de artistas, alertam as autoridades de proteção de dados que as tecnologias de IA provavelmente se alimentarão dos dados pessoais sensíveis. Harmonizar direitos de imagem, personalidade e direito de publicidade em todo o bloco da União Europeia. Atualmente, há uma colcha de retalhos de leis nacionais na União Europeia que deixa os artistas incertos sobre a proteção de seu rosto, voz e imagens. Responsabilidade pelo conteúdo gerado. Todo ato de inteligência artificial deve garantir que a responsabilidade primária e a responsabilidade por qualquer dano causado sejam da fonte dos sistemas generativos da inteligência artificial, provedores dos modelos de fundação, bem como de qualquer provedor de um aplicativo. Gostaríamos de transparência para a IA generativa. Toda voz clonada e sintética deve ser claramente rotulada como tal. Este pedido está em conformidade com a disposição de identificação do conteúdo. Sustentabilidade de um bem cultural. Os talentos de voz fazem parte do patrimônio cultural de suas comunidades. Implementação de uma moratória sobre o uso de técnicas de sintetização de clonagem em voz de inteligência artificial e estabelecendo um diálogo construtivo com os estúdios, locutores e os demais participantes da indústria. Assinado UVA, United Voice Artists, que é uma coalizão global de associações e sindicatos de dublagem que se uniram para perseguir seus objetivos compartilhados. E aí vem toda essa galera. França, Espanha, Itália, Alemanha, Bélgica, Polônia, Suíça, Reino Unido, Turquia, Estados Unidos... Eles estão recolhendo assinaturas? Não, acabei de ver no site ali que eles não estão aceitando novas inscrições até outubro de 2023. Não, mas para assinar o manifesto deles, te mando o link agora. Tá lá. Porque eu tô em contato com o cara lá, com o presidente deles. Ah, ok, tá. Aí tem um Google formulário que você tem que preencher, mas, tipo, eu, Fábio, não posso preencher isso. Não posso.
Mas então, o SATED de São Paulo tem esses documentos. Tenho certeza absoluta. O Gaúcho. Você acha, Fabinho? Sem querer te cortar, tá rapidinho. Você acha que precisaria de um setor de tecnologia junto ao SATED da gente? Porque às vezes. Porque às vezes, por exemplo, quem tá no SATED não querendo falar, mas viu, às vezes o cara que tá no SATED não tem noção realmente do que tá acontecendo, ele sabe das nossas leis. E nem tem que ter, exatamente. Independentemente da instituição que a gente abraça, seja SATED, SINDICIN, isso aqui, depende da gente. Depende de ter 4 ou 5 dubladores que estejam afim de gastar 4 ou 5 horas do seu dia para sentar a bunda lá e fazer a coisa andar. Porque também não dá para querer falar, fazer, pô, SATED, você não faz nada por mim. Eu também não faço nada pelo SATED. Eu só vou poder cobrar do SATED se eu gastar meu tempo ou meu dinheiro lá. Se eu não tiver tempo, eu vou ter que pagar uma grana. Se eu não tiver grana, eu vou lá usar minha hora de vida, meu tempo, que é a coisa mais importante que eu tenho. Um conhecimento sobre o que está acontecendo. Onde eu tá afim de ir lá gastar o seu tempo de vida, sua hora livre, para resolver bucha. Porque trabalhar no SATED é isso, é resolver bucha. Bucha. Só e alinhar pensamento de gente que quer resolver a bucha de um jeito diferente. Exatamente. Que não basta ter a bucha. Que quer resolver a bucha. Como é que vai resolver a bucha? É uma outra briga, entendeu? Internamente, isso até de briga por quem vai resolver a bucha de um jeito mais legal. Aí, meu, a coisa não anda, é desanimadora, é muito difícil. Cada um quer resolver de um jeito, né? O Gaúcho perguntou ali, digamos que foi proibido o uso da voz na criação de base de dados para IA. O quanto vocês acreditam que isso seria respeitado? Eu acredito em 0%. Se digamos que foi proibido. Gente, pirataria é proibido. Esquece, né? Não tem como controlar essas coisas. É para regular, tentar regular. Não pode prescindir de fazer a lei, né, gente? Exato. Sim, exato. Tem que ter. Para a gente ter o respaldo de se acontecer, a gente tem o que fazer. Exatamente. O problema é não ter esse respaldo. Mas tem que, para regulamentar, é um processo político que demora, leva anos, devolve organização, mobilização, viagens para Brasília, lobby com deputado. A gente tem duas PLs, a gente tem uma PL em andamento que obriga tudo a ser dublado no Brasil, a gente tem essas movimentações acontecem, assim, tipo, para valorizar. Mas está para ser votada esses dias, assim, a coisa é lenta, mas ela está andando. E tem uma PL também para ver a nossa relação trabalhista, para falar, tipo, o que nós somos... esses empresários, essas empresas de um funcionário só, que é o que a gente é, no fundo, entendeu? Para falar que essas empresas de funcionário só podem, sim, ser representadas por seus sindicatos. E aí, passando essa PL, muda todo o jogo, entendeu? Bora se sindicalizar, não sei o quê. Tá rolando, assim. Tá rolando. Tá? Dá para acessar pelo site, ver onde é que tá. Dá para você colocar suas observações, se você quiser. É um processo político, assim. Dá para se envolver. Gente. É importante, né? Então, trabalho para fazer tem, precisa ter saco. Braço, né? Braço. Braço e saco, e paciência, e saco, conversar braço, com tempo, gente divergente, e conversar com um cara que você não é alinhado politicamente, mas que tá lá, querendo ou não, tá lá gastando a vida dele também, você deve se respeitar o cara também. Claro, pô, meu, sábado de manhã você tá aqui comigo, tudo bem, odeio no final das defende, contas, todo mundo quer a mesma a dublagem. Coisa. Exato. São caminhos, às vezes, diferentes, né? Mas e aí, se fosse, vamos supor aqui que a gente consiga uma forma de regulamentação e tal, puxando uma pergunta que o Maite tinha colocado aqui. Vocês eternizariam a voz de vocês em uma IA para trabalhos de daqui 100 anos? Claro! Eu, pelo menos, falando seria por muito mim. Da hora. Regulamentado? Não, se uma empresa fala para mim, olha, Fábio, você não precisa gravar mais nada na sua vida. A gente pega tudo que você já gravou na sua vida que a gente... Que a gente registrou aqui tudo que você dublou desde que você nasceu e a gente quer a sua autorização para gravar isso pro resto da sua vida até quando você morrer. E a gente vai te dar X por mês. O Fábio dublava Pokémon quando tinha 13 anos. A gente tem a voz dele com 13 anos aqui para fazer uma temporada coisas nova. Vamos pagar ele. É dele, foi dele. Coisas que eu mesmo não seria capaz de reproduzir. Perfeito. A minha voz aos 13 anos, entendeu? Mas é isso aí, eu preciso que uma empresa que tenha essa tecnologia tenha também, junto com essa tecnologia, a nobreza de... ir atrás de mim e falar, e aí, Fábio, vamos negociar isso? Quanto é que você quer? Não sei o quê. Do jeito que as coisas são, eu vou descobrir que isso está sendo disponibilizado e eu vou ter que entrar no pau contra essa empresa e eu sou uma pessoa e eu vou perder. Ele vai dublar para ela nunca mais. Eu vou colocar ela no seu lugar. Agora, se eu me organizar enquanto InterArtes ou quanto SATED, e aí eu vou lá falar, ei, dona Apple... Ei, dona Disney, isso aqui são os dubladores do mundo. Aqui senhor Elon. UVA, se eu falar enquanto UVA, que é United Voices Artists,
Aí eu falo mais lá, falo mais firme com a mais Disney. Alto, aí é mais alto. É. Eu falo, eu falo assim, ó, né? Disney, até aqui eu vou, ó, senhora Netflix, até... que é o que tá rolando neste exato momento. Os roteiristas estão há mais de mês em greve. Não, desde o começo do ano. A briga dos caras é justamente essa, porque os roteiristas das séries que a gente ama estão sendo trocados pela IA e eles estão parados há um mês. E o próximo caminho é atores e diretores estão abraçando essa causa. Sim. Meu, tá acontecendo na nossa cara. O roteiro fica pronto em o roteiro fica pronto em 2 minutos. Existe. Existe. Neste exato momento. Esses roteiristas. Aí a continua a história em 2 minutos. Então, isso é, meu, abraçar essa UVA aí e ficar ligado e contar, falar com esses caras meio todo dia. Falar, meu, qual é a novidade do dia dessa UVA? Como é que a gente pode ajudar? O que a gente pode estar junto? Disney, exato. Porque, meu, América Latina é Brasil, assim, a gente é um baita mercado. E é isso. Porque eles, e no fundo, você viu, a gente entra no final da lista como América Latina, sabe? Assim, eu acho que é vamos dar meus bois. Brasil, Chile, Argentina, não sei o quê, entendeu? Fala com esses caras. Falou, falou nominalmente cada milhões. País, Polônia, aí depois, lá, e a América Latina. Pô, pô, União Europeia, vírgula, países todos, né? Mais. Exato, é. Itália, Alemanha, Bélgica. Que é, pô, Brasil, 220 milhões de habitantes, velho. Porra, baita mercado. Agora, só uma observação: já acontece algo, não é igual, mas hoje nós temos, por exemplo, a família do Elvis, ela tem o direito. Da reprodução das músicas do Elvis, e isso vira um ativo. Não sei se você sabe, o Michael Jackson, quando ele casou com a Priscilla Presley, ele adquiriu os direitos das músicas do Elvis. Ele era dono dos Beatles, das músicas dos Beatles, do Elvis e do Michael Jackson. Cara era dono dos direitos do Michael Jackson, dos Beatles e do Elvis, só. Só. Conseguiu quebrar antes de morrer, né? Mas... precisa muito, né? Minha filha, eu quero que minha filha tenha direito do que é minha voz. Mas é um ativo. É muito simples, exatamente. Mas é um ativo que o Fabinho pode querer vender se ele quiser. Entende? É um ativo, vira um ativo. Ele fala assim: ó, a partir de tal dia eu não quero mais, eu vou vender isso por tantos milhões para sei lá quem. E acabou, igual vende eu não quero mais. No OnlyFans, pack de pezinho, pack de vozinha. Você pega aqui. Você vai vender o seu ativo. OnlyFox, OnlyVox. OnlyVox, acabou. OnlyVox. Ganhando bem que mal tem, né? Pô, é o que tem. É o que já existe não, algo semelhante. Não é bom ou ruim, é a realidade. E isso é muito louco, né? Porque os primeiros afetados normalmente são aqueles que dependem disso para viver, né? São os primeiros que vão ter a voz disponibilizada por aí, vão ter o trabalho, às vezes, desabarcado. E esse negócio de, se tiver regulamentado, quanto você acha que... Mano, tem lá na minha Twitch, já coloquei no Instagram também, que eu não autorizo o uso da minha voz para formas terceirizadas e tudo mais, né? Principalmente fora de conteúdo. Tá lá escrito. O cara não pegou um clipe da minha live e ficou usando de alerta na live dele? Claro. Eu tive que ir lá fazer dinheiro, tá ganhando dinheiro com isso. Mas aí, tendo regulamentado e você tendo escrito... isso, por acaso, você tomou conhecimento. Já pensou, você nem você sabe, tem né? meios de... Pois é, exato. Eu tenho que ficar caçando quem que foi que fez? Sabe? Então, isso aí porque? Depende porque de você coloca esse aviso e porque tem uma regulamentação. Isso porque existe. Imagina se não tivesse. Imagina se você não colocasse o aviso. Imagina... Mesmo fazendo tudo isso, tem que pautar o comportamento humano. Exato. É difícil, cara. É difícil. A gente tem, eu falo lá nos grupos, né, daqui, a gente tem realmente uma força, principalmente entra nesse ponto, naturalmente, né, da política, vai entrar nesse ponto, claro. Porque a gente precisa levantar a orelha dessa galera para poder saber o que tá acontecendo. E a gente, hoje em dia, a gente tem força na internet, a gente tem dubladores, a gente tem uma galera que tem Twitter, tem tudo muito forte. E tem fãs, a legião de fãs que segue a gente é muito grande. Então, seria muito legal se alguma galera lá de cima, do parlamento, a galera levantasse e falasse, gente, eu preciso dar uma atenção para essa galera, né? Porque é muita gente, não é pouca gente que quer consumir, que está do nosso lado. Eu acho que é uma grande força. Quem está movimentando isso no momento é o Orlando Silva e o Paulo Pimenta, assim, pelo menos dessa galera assim, mais que está articulando isso nesse movimento. O autor dessa PL, se não me engano, é o Orlando Silva, assim, um cara... Que sim, mas ao mesmo tempo ele tá fazendo isso e tá fazendo o arcabouço fiscal, entendeu? Tipo, é muita coisa, não dá pra... Tem que ter alguém ali pra poder toda hora soprar no ouvidinho dele. Tem que ter alguém pra soprar. E mais do que alguém, uma instituição, então, alguém com peso de sucesso. Tipo, é o quê? É o SATED, não sei o quê, é o SIND. É a ONU dos dubladores, é a UVA, né? É a UVA. Tem que falar, é o Fábio Lucindo, o Fábio quem? Que é. Oi? Não adianta. Bom.
Domingueira, 10h22. Tamo com. Mas eu acho que é isso, cara. No fundo, há uma oportunidade aí pra gente se redescobrir, sim, entender coisas pra fazer. Não é, não é o fim. Não, porra, não é o fim. Outras coisas, contato humano. É isso, é muita máquina, é muita máquina, é muita máquina. Meu, a gente vai se voltar pro... é o contato, é o humano. É o, tipo, o cinema não matou o teatro, a TV não matou o rádio. Tipo, ou a gente valoriza essas coisas, ou esquece, ou de fato vai ter barbárie. O Uber não matou o táxi. Não, as coisas coexistem, assim, as coisas vão ver. Minha preocupação é isso: isso vai ser um serviço para poucos ou isso vai ser democratizado? Tipo, todo mundo vai ter a oportunidade de olhar no olho e ter contato humano, ou isso vai ser restrito só para quem tiver dinheiro para isso? Aí fodeu. Fica a reflexão e fica... Para esse domingo à noite, 10h30, tudo que as pessoas precisavam. Não, esse barulho. Fica a provocação de Fábio Lucido para você gente, não, no fundo aí, é bom. É sua casa. Não é isso, vamos, a gente acabou de dizer aqui que daqui 2 anos e meio não vai mais existir dublagem. Aquelas... Mas vai ter 4 creches, se vocês podem fazer tudo em inglês. A gente vai ensinar eles. É muito louco, porque a Thaís estava contando que ela essa semana apresentou uma palestra numa, né, como é onde, Thaís, uma fábrica de cultura, assim, lá. Foi na Fábrica de Cultura do Parque Belém. E a menina chegou para ela preocupada, porque jovem, tá fazendo faculdade de teatro e pensa em ser dubladora, e pensou, será que até eu terminar, isso vai demorar muito? Em quanto tempo você acha que termina? É isso, né? Tipo, você gente, eu vejo que, tipo, pessoas que já estão no mercado têm aí um tempo ainda de carreira, né, trabalhando e descobrindo essa nova função que a gente talvez tenha. Mas, pô, pessoa que quer... vai sair da escola, depois vai fazer uma faculdade, vai começar daqui 10, 15 anos na dublagem, como é que vai estar esse mundo? Vai existir esse mercado? É virar o eixo da dublagem, ter a dublagem como um meio, não como um fim. Sim. Exato. Você pode usar a dublagem para qualquer outra coisa, tá? Mas falar, tipo, vai deslocar esse eixo, tipo, a dublagem enquanto meio de vida, e eu trabalhei anos sobre isso, paguei minhas contas e não sei o quê. Isso, de fato, é uma profissão que vai acabar mesmo com o fator do tempo. Mas a dublagem em si, não. Você pode usar isso como ferramenta didática para milhões de coisas, como entretenimento. Sim. Você, enquanto artista, você, enquanto ator, pode criar seu público. E aí, meu, você vai fazer sua live, você vai fazer seu curso, você vai fazer seu podcast, você vai fazer seu programa de... Porque aí a coisa fica personalíssima, né? Porque qualquer outra coisa que não seja personalíssima, uma máquina vai poder fazer de graça e sem te cobrar. Até ela aprender a fazer personalíssimo. Exato. Isso eu acho que não, entendeu? Isso é o que nos salva. É o que nos salva. É que a gente, meu, cada um é individual mesmo. É. Cada um... É impressão digital, cada um tem a sua. Exato. Nada substitui, entendeu? É. E é isso, como, tipo, putz... é uma live com a Priscila, entendeu? Você não substitui por nenhuma IA vai poder fazer, entendeu? Bola põe um avatar e tal, mas você ter a atenção da pessoa vai se tornar uma coisa valiosíssima. Mas isso é muito louco. Tipo, ninguém substitui. Mas meu marido mesmo estava falando de, tipo, usar o chat GPT e pegar, tipo, todas as respostas que eu dou em DM ou em chat, sim, coisa assim, e criar um negocinho que, tipo, as pessoas podem fazer perguntas no chat da live e você ele deixa. Vai puxar alguma resposta padrão minha. Algum tipo de já dá para fazer, tipo, hoje, você assim, com as suas escalas, você já pode botar para receber suas escalas um robozinho para atender e ele ir naqueles aplicativos de agenda, ver na sua agenda o que você deixou disponível e marcar para você. Pô, já dá para fazer isso hoje, nesse exato momento você pode fazer isso, você não marca mais escala. Você deixa um robozinho para atender seu WhatsApp e ele marca na sua agenda porque ele sabe os horários que tem disponível e sincronizado com seu celular. E o próprio robô pode te passar a escala e organizar os horários da escala do estúdio sem precisar da pessoa que fazia isso para ela. Exato. Matemática. É matemática. E ele ainda fala... Ele ainda fala... Deixa eu ver. Vou me atrasar aqui um pouquinho que eu vou tomar café. É só me atrasar 10 minutinhos que eu pego tomar café. Mas... já é possível. E direito assim autoral de algo criado no IA? Como funciona? É isso que a gente tá querendo. Não, é de quem é dono da IA, né? É o dono da empresa. É. Mas IA não cria nada, esse é o ponto. É uma falsa sensação de criação, mas ela não cria absolutamente nada novo, porque ela trabalha a partir de um conteúdo que foi colocado lá. Então tudo que tem lá é passado. E é isso que ferra a IA, então ela não cria, ela rearranja, mas nada de novo vai sair de lá, absolutamente nada. É tudo, porque ela está sempre através de uma... Ela está sempre no passado. Por mais que ela projete um futuro, ele é sempre a partir de peças rearranjadas. Você não vai ter nada que foi, de fato, novo lá. Assim. Tem cara de novo, cheiro de novo, mas não é novo. É o velho rearranjado. Não é original, né? Não é original, né? É o velho rearranjado. Várias coisas.
O que eu, assim, eu sempre... Eu tinha um discurso muito de que acabou é o fim, e realmente, eu conversando com o cantor, não é por aí, né? Não é assim. E eu sempre falo para as pessoas que eu encontro agora, o pessoal no meu chat e tal, eu sempre falo, gente, quando vocês estiverem vendo alguma coisa relacionada a IA, não, vai acontecer, ela vai vir, não, vai ser fundamental, a gente vai precisar, vai ser necessário, mas eu quero que vocês usem um discurso de, tá, vamos ajudar a dublagem também, não usar um discurso de que acabou, de que vai acabar e a dublagem isso tem que terminar. Eu acho que a gente tem que ser o mais pacífico possível, de tentar adequar uma forma para as duas coisas funcionarem, que as duas coisas andem junto. Então, eu sempre falo para a galera do chat, até o pessoal que está no chat aqui, se vocês, alguma coisa incomodar vocês, que viu sobre a IA substituindo a dublagem, comenta lá, poxa, gente, mas tem uns dubladores que a gente gosta muito, vamos apoiar, sabe? Eles precisam do trabalho deles, a gente gosta também da dublagem, é importante para a nossa infância, fez nossa história e tal, tá, né? Que sempre use um discurso que seja pacífico para os dois lados, para que eles entendam a necessidade da gente, a necessidade deles andem... Até para eles terem uma noção de mercado mesmo, assim, puta, talvez sim, valha a pena mesmo dublar, porque demanda, tem um nicho, sim, né? É. Se tiver público, se tiver mercado consumidor, com certeza vai ser feito. Esse é o recadinho que eu deixo pra galera aí. É porque a apelação é grana, gente. A apelação emocional, não se escola muito. Enquanto mas a gente estiver no capitalismo, tá falando, é. Grana no litoral e no literal e grana no tempo é dinheiro também, né? É porque não é só dublagem, pessoal, não é só dublagem. É o tiozinho da faxina, cara, até o dono do estúdio, claro, passa por todo mundo. Cada estúdio tem lá, assim, quase 300 pessoas envolvidas. Que gera umas 300 pessoas. Dentro do mercado da dublagem, a gente está no topo da cadeia alimentar. É. Toda essa galera que, meu, vai perder o trampo tanto quanto a gente, que, meu... Ah, e a gente vê na maioria não é ator, dessas não é ator, filmes... não tem um teatro para fazer, não tem formação de ator, não é? É verdade. Na maioria dessas ficções científicas futuristas, você vê que, tipo, vai ter robôs fazendo partes elementais ali da função maiores, né? Inevitável. E os humanos vão ficando cada vez com os trabalhos mais simples e que menos bem vistos, menos valorizados. E realmente não dá para ser um robô. O que der para ser um robô vai ser um robô. Eu acho maravilhoso o médico operando ali com a máquina, indo lá preciso sem tremer. Assim, eu acho maravilhoso. A vossa tecnologia tem que acontecer. É bom para a gente, como o ProTools veio com um advento maravilhoso também. Então, eu acho que a IA tem que vir para agregar e a gente tem que muito. Limpar banheiro. Limpar banheiro. Se tiver um robô que limpa seu banheiro, você vai preferir um robô ou se pagar uma pessoa para fazer para você ou você mesmo fazer? É o micro-ondas, a lavar louça. Não precisa ir na atitude mais requintada. Limpar a sua sujeira. Você paga alguém para fazer isso para você ou você faz? Ah, eu pago uma pessoa. Você preferiria pagar essa pessoa ou botar um robô para fazer? Ah, vou botar um robô para fazer. Tá, mas essa pessoa vai perder o emprego. Ah, então vou pôr essa pessoa. Mas aí é uma pessoa na sua casa também. Você vai ter que lidar, negociar. Essa pessoa vai querer ser registrada. Assim. Ah, põe o robô, vai. E assim vai. O robô não pede folga, né? E olha que a gente ainda tem uma certa consciência, né? Tem uma galera que não tem muita consciência, não. A primeira oportunidade vai ser isso aí. Acabou, tipo... Sim. Mas ela vai procurar por isso. Ela não vai optar pra fazer o quê? Não. Não, peraí, eu quero pôr robô em tudo. Não quero nem conversar com seres humanos. Gente, eu conheci um chefe que eu tive. Ele usava o micro-ondas dele até... Pô, era Itália também, que as coisas são mais baratas. Mas ele usava o micro-ondas dele sem limpar, até ficar, tipo, nojento. Aí ele dava o micro-ondas e comprava outro. Ele não lavava, ele não tinha lavadora, ele lavava roupa só na lavanderia, ele tinha um armário só de cabide, assim. Em qualquer lugar do dubladores, mundo, tomem banho, por favor. Tomem banho, dubladores, senão vocês vão ser substituídos por outra pessoa limpa. Em qualquer lugar do mundo, ele era um otário. Não, isso sim, isso era um fato, mas existe. Gostei. Existe essa pessoa. Queridos amigos lindos, desculpa, maravilhosos. Desculpa, né? Eu quero chamar o Iordan, só pra gente o Iordan, que é o nosso parceiro, capitão aqui, que ele também acompanha, fã de dublagem. Eu não sei se ele tem alguma questão também para acrescentar, levantar. Eu queria dar essa oportunidade por conta desses contatos maravilhosos. E aí? Boa noite, pessoal. Prazer maravilhoso estar aqui conversando com vocês. E pra gente também dar um fechamento, agradecer. Fala aí, Iordan. Eu só queria adicionar uma coisinha. O episódio, a gente fez uma imagem muito bonita e o que é legal. Essa imagem de fundo, ela foi gerada com inteligência artificial, a da Adobe, que faz uma coisa muito legal. A Adobe usa o Adobe Stock, que é um estoque de imagens permitidas pelos criadores. Então, tá numa fase beta, eu tive acesso a essa fase beta. E com isso eu consigo criar essas imagens e sempre vem uma tarjinha dizendo essa imagem foi criada
pelo Adobe Firefly, que é o nome dessa Boa. Inteligência artificial. Pedro, Pedro, você que faz a minha thumb, tá tranquilo, amanhã a gente conversa, tá? Beijo, valeu. Então, no lugar, é. Pedro perdeu o trabalho. Não, Pedro saiu da sala. Que foi mais um emprego. Eu vou botar. Ó, no caso é uma coisa associada. O que é que eu fiz foi a imagem. Essa imagem então, ela não veio no formato de thumb, né? Uhum. E aí os itens com os dubladores e os títulos, isso foi tudo eu que fiz. Só que, obviamente, fica mais bonito e mais ilustrativo a gente pegar uma imagem e, assim, mais fácil do que ter o talento para desenhar ou coisas desse tipo, a gente vai para um estoque, que é uma coisa que se faz, é normal do design gráfico, você utilizar estoques de imagens, estoques de fotos, vídeos e tudo mais. E, a partir disso, você criar o que você acha interessante. Então, lá eu botei algumas palavrinhas. Robô falando muito perto do microfone num estúdio de gravação. Isso em inglês. A partir disso ele gerou. Inclusive, durante o episódio, vocês tinham citado praia no Rio de Janeiro no outono. Aí gerou essa imagem aqui, Firefly. Beleza, eu vi na hora que você soltou. Isso, tudo baseado em imagens que estão no Adobe Stock. E se a gente quisesse uma versão realista, que é como se fosse uma foto, tem essa daqui também. Então, mas assim, aí agora vocês, melhor do que vocês, cariocas. Volta na minha imagem fotos. Anterior. É, isso confere ao Rio de Janeiro real? Tá errado, tá, geograficamente? Não, peraí. De Leblon tem Copacabana, porque essa parte... Tá faltando areia, montanha aí, não tá faltando? É, e a não, dimensão é também, pô, tem um coqueiro do tamanho de um Megazord ali no meio. É mesmo. E que, quanto tempo fez isso? Quanto tempo ele fez essa imagem? Eu acho que roda em 10 segundos depois que eu coloquei. Oh. E não é, e não é só a imagem, ele mostra 4 opções. E, por exemplo, eu achei essa aqui a mais parecida, eu posso botar... faça similares. Ainda tá em beta. Acho que no futuro eles vão deixar a gente, por exemplo. Faz uma em tempo real pra gente. Consegue? Consigo sim. Só um minuto. Quero ver, só pra fechar com chave de ouro. Quero ver fazendo aí. Eu achei ótimo ali que a gente falou que o Pedro foi de Americanas, aí o Gaúcho. É, se Americanas tivesse usado IA pro Excel, talvez ainda estivesse bem, né? Tô compartilhando a tela, tá? Me diga aí o que é que eu boto, por favor, Fred. Cada um fala uma coisa, vai. Ideia. Priscila, fala um lugar. Um personagem, né? Um lugar. Fala uma época. Nesse caso, os personagens registrados não tem, então não adianta botar Superman, Batman, essas coisas, não vai ter como botar. Tá, uma senhora no ponto de ônibus. Aí alguém fala uma senhora. No Haiti. Então, mas põe no fundo do mar. No ponto de ônibus, no fundo do mar. Como é ponto de ônibus em inglês? Bus stop? Bus stop. Bus stop. Põe no futuro, in the future. Põe no passado, põe tipo em 1300. Ah, o passado melhor, né? Melhor. É, boa, boa. Stop. Quando nem o computador existia, né? Como é que ele pode saber como era antes dele existir? Ó, aí o que é... Aqui, a gente vai para essa tela. Não carregou legal aqui, não. Mas a gente tem opções de colocar movimentos artísticos, por exemplo, steampunk. Ou tu não escreveu certo? Não sei, deixa eu ver. Mas ele tem que interpretar alguma coisa. Pede para a IA escrever em inglês para você. Mano. Ama. Vai ter o bus stop. Põe bus stop é muito separado. Rápido, mano. In the future. Não, foi no passado. Foi no passado. Ah, não, era no passado. Desculpa, esqueci. Põe uma data. Deixa. Uma, tipo, em 1822. Tá, aí, tá gerando, tá gerando. Vamos ver o que gera aqui. Olha só, eu botei um movimento steampunk, tá? E tá em arte. Aí, ó. Gerou. Ó. Só no... Nossa. Aí no... E é no futuro, tem um ônibus voador aqui e tal. Aí se a gente botar cyberpunk... É um bondinho, tá? É, ficção científica, futuro... Nossa. Tá gerando aqui. Bota aí in the table. In the table? Mas, nossa, em cima da mesa. Faz a mesma coisa, mas não tem no... plural, por isso que apareceu. Ele já botou com... É. Ah, é, botei no plural. Futuro in the deep of sea. In the deep of sea. Vamos ver em o que é que 1800. Dá. Baixo d'água. Ele pôs no futuro ali, né? Põe no passado, põe no passado. Vai estar gerando ali. Olha lá, olha que legal. Debaixo d'água. Prova que a IA só faz coisa errada. Olha lá, debaixo d'água, cara. Caraca. É de 1800. Boa. Nossa. Faz o que a gente inventa. Aí interpreta esse 1800 como o fator de velocidade, não sei. Ó,
Aí. Nossa. Vira uma coisa maluca, né? É, então, é legal também. Você tem o cyberpunk, mas tá no passado. Exato. Tipo, como faz? Aí, a gente, eu botei aqui como expressão, botei arte. Tem isso também. A gente consegue modificar de acordo com estilos, iluminações, coisas desse tipo. Enfim, são várias possibilidades bem legais que a gente consegue enquanto ver. Ser humano, você começar um desenho do zero e você começar um desenho a partir disso, pô, entendeu? Você vai lá. Demora quanto tempo para fazer um negócio desse aí? Exato, bem melhor você já começar de uma coisa que já tá lá, você vai lá dar seu toque. E como se não bastasse, eu não tenho a capacidade de fazer, não é? Nem jamais não ganharia um negócio como desse. Como você foi só recriando ali em cima, tem isso ali também, que ele entendeu que o ônibus precisa ser pressurizado, porque você vai movimentando, você pode começar do zero para ela aprender uma coisa nova. Gente. Pois é isso. Algo a acrescentar, Jordano? Acrescentar que é uma honra estar aqui com vocês. 2h20. Amanhã rendeu, hein? Todo mundo tem trabalho cedo e tudo mais, mas foi uma honra imensa escutar aqui vocês. Sempre um prazer participar. Estava aqui na técnica e o papo foi maravilhoso. Altas atualizações do nosso futuro como fã de dublagem. Estou um pouco preocupado, mas que bom que as vozes já estão eternizadas e a gente pode curtir para sempre. Né? Boa. Bom, também queria agradecer a cada um, Fredinho, Fabinho, Thaís, Nanete, queridos companheiros, vamos juntos nessa estrada, né? Vamos seguindo assim, com as armas que a gente né, puder, e vamos agindo, né? Né, Fredinho? É, cara, vamos fazer alguma coisa pra... Ô, Mariana, eu sou o nosso bonde. Mas fora isso, foi o que eu falei, realmente foi o que eu falei, a gente tentar, a galera realmente, que a gente tem essa força realmente dos fãs gostarem, da gente gostar, a gente juntar essas forças, partindo, eu achei muito legal a ideia do Fabinho, sabe, o pessoal da Uva, que não é Veiga de Almeida, né, eu acho muito legal a gente partir para esse princípio, eu acho muito interessante, e quem puder ajudar a gente também, pessoal do chat, passar para a galera que viu essa live, também falar, vamos dar um apoio para a galera da dublagem, para manter o que a gente mais gosta, que a gente curte, e hoje em dia a gente tem um carinho com os fãs, sabe? A gente fala com os fãs falam com a gente, às vezes a gente escuta opiniões, a gente imprime num filme, então são coisas que a IA não vai ter, que é o amor que a gente tem um pelo outro, pelo chat, a conversa da gente, pessoal, de abraçar, tá no evento de anime, essas coisas um dia pode um dia diminuir, não perder, mas diminuir, mas a gente precisa dessa ferramenta, né, que é vocês são a nossa engrenagem, e a gente está levando entretenimento, alegria, tristeza, felicidade, muitas emoções para vocês, a gente gosta de sentir isso, a gente sente isso quando está imprimindo nossa profissão, e quando vocês vão para o cinema, que vocês se emocionam com a gente, isso é uma liga que ninguém vai tirar, isso é uma coisa, é um casamento que ninguém vai tirar, é um cordão umbilical que ninguém vai tirar isso, aconteça o que acontecer, mas que isso, vocês estejam sempre com a gente, nessa luta pacífica, para a gente poder andar em comum acordo com a tecnologia e que a gente continue fazendo o que a gente ama, o que a gente gosta para vocês e para a gente também. Que lindo, gente! Depois belíssimas palavras, Fred. Ele fez esse texto aí no chat GPT, galera. Foi você que escreveu isso, não, Fred? Foi não. Tá aqui no meu fone, ó. O ponto. Mas o que é diretor? Ah, amo vocês. Ele falou que amo vocês também, esqueci. É isso. Alguém, Fabinho, quer falar alguma coisa para despedir? Pô, só agradecer, gente. Acho que é isso. Tipo, o cenário é tenebroso para todo mundo, mas eu acho que tem uma grande oportunidade de a gente se reconhecer, se reaproximar. E é isso, depende da gente. Se a gente ficar esperando uma solução de muito... Não dá, é trato humano, meu. Vamos se encontrar aí. Tá todo mundo com tempo livre, não tá? Aí você vê, o que você vai fazer com o seu tempo livre? Tá sem escala? Tem escala. Vamos se organizar, então. Vamos ver como... Vamos sofrer isso junto. Porque cada um na sua casa também não vai dar certo. E obrigado. Desculpa se falei demais. Desculpa se atrapalhei. Já mandei no seu zap o manifesto. E vamos se organizar, gente. Contem comigo. Tô aí. Obrigado pelo convite. Desculpa o horário. Imagina, Thaís quer falar uma última coisinha. Não, só agradecer o convite também e o bate-papo, que é muito bom e necessário. E também, assim, não depende também só da gente como artista correr atrás disso, né? Obviamente, a gente é parte essencial, mas também do público, de quem curte, de quem gosta, né? Falar justamente isso, pô, não curti que tal coisa foi feita de tal forma, gostei que, né, tem que valorizar. Então, isso é muito legal, isso é muito bacana.
na net. É isso aí. Bom, gente, eu acho que o Fred falou uma coisa muito importante, que é uma luta, a gente tem que entender ela como uma luta pacífica. Apesar da palavra luta ser uma coisa que remete à briga, né? Mas a gente tem que correr atrás dessa regulamentação para que a coisa realmente fique interessante para todos, para todos. A gente não está aqui querendo prejudicar ninguém, no sentido, ah, vocês querem ganhar dinheiro para o resto da vida, e a gente... Não, não, eu tenho certeza que o público de casa, quem gosta do trabalho bem feito, feito com carinho, como o próprio Fred já falou e todo mundo aqui, vocês sabem o valor que isso tem. A gente está aqui para fazer o melhor e para encontrar também uma melhor solução para isso. A gente não quer uma involução, a gente não quer que o caminho, que vamos parar as máquinas. Não é por aí, não é por aí. Até porque a gente não tem nem poder de parar a máquina nenhuma, né? Então, encontrar realmente esse elo, que tudo vai funcionar bem, que a gente vai continuar podendo gerar para vocês a nossa emoção, imprimir a nossa arte, para que vocês apreciem da melhor forma possível dentro da nova realidade. Então, aí, muito obrigado pelo convite. Tamo junto aí para próximas conversas também. Obrigada, gente. Obrigada mesmo. Então, é isso. Jordan, quer falar uma última coisa? Podemos encerrar? Vamos encerrar. Eu já falei minha parte. Então, eu queria só dar uma... De cada um das pessoas que estavam com a gente aí no chat, também contribuindo. E vocês, um beijo, boa noite. Pri, eu só queria dar uma sugestão aqui. A gente ter, de repente, como a gente achou esse veículo de informação, que é muito legal, que você criou aqui chamando a gente, eu acho que a gente poderia atualizar a cada pelo menos 2-3 meses, que isso acontece muita coisa durante esse tempo. E a gente passar isso para eles, tudo que a gente vê. A gente fazer um quadro. Maravilhoso. Segundo episódio, terceiro episódio. Porque as coisas acontecem muito rápido de um dia para o outro. Vocês topam, Thaís, Fabinho já disse que eu vou. Claro. Na net? Pode criar. Super dentro. Até para dar um boom para a gente se Não, e até para dar um boom para a gente se movimentar e fazer alguma coisa, né? Porque daqui 2 meses a gente está que nem estava antes. Né? Provocar, e nada como uma já... coisa constante, sabe? Tipo, então exato. Tá, de tanto você tem esse compromisso da coisa se tornar. É. Fechou. Podia criar com o ChatGPT o episódio, né? Não, até para o público estar tá com a gente, até a própria categoria, tanto de São Paulo quanto do Rio, estar tá no chat com a gente, desenvolver com a gente criar uma frequência de ideias e feedbacks e updates e DLCs e coisas que vem vindo aí no... que a gente precisa. Perfeito. Então é isso. É isso. Então, tá. É nóis. Beijo, gente. Tudo bom. Beijo. Valeu, pessoal.